Musical FM Mais Unidade Cristã Musical 3, 2, 1 Agora, a Musical FM abre um espaço para debater os assuntos que fazem parte do nosso dia a dia sempre com convidados especiais para ajudar a esclarecer iluminar a sua opinião é a nossa missão. Direto dos estúdios da Musical FM na Avenida Paulista Debates Com o pastor César Cavalcanti. Muito bom dia, a paz do Senhor Jesus. Começa agora um dos maiores debates teológicos uh, do Brasil. Parabéns à Rádio Musical que tem promovido o ensino da palavra de Deus. E hoje, mais um debate aí na área de escatologia bíblica. E hoje o debate promete. Hoje. O tema a ser debatido é a volta de Jesus é secreta? Nós já queremos informar aí os nossos uh, ouvintes essa nobre audiência da Rádio Musical que a enquete já está disponível para você voltar lá uh, pelo Instagram FM Rádio Musical. Nós queremos ouvir, olá, com muita alegria a sua participação. A volta de Jesus é secreta? 33 pessoas estão dizendo que sim e 67% estão dizendo que não, não é Então vamos lá, vote com carinho, vote com, com muito entusiasmo e eu tenho certeza que será uma grande benção. Deixa eu apresentar aqui os debatedores, não é? é? ao meu lado direito, pela primeira vez aqui nos estúdios da rádio musical eu quero apresentar com muita alegria o pastor Atila Ribeiro, ele que é pastor na igreja metodista wesleyana em Cachoeiro do Itapemirim, no Espírito Santo, é diretor do Instituto Dunamis, é vice-diretor do Instituto Teológico Logos e também pós-graduando em teologia sistemática. É doutor honoris causa em teologia, professor de grego e hebraico, bacharel livre em teologia, estudante de aramaico bíblico e professor em vários institutos teológicos do Espírito Santo e do Brasil. Pastor Átila Ribeiro, que honra tê-lo conosco, seja muito bem-vindo à Rádio Musical FM em São Paulo. Amém, mestre. Primeiramente, o prazer é todo meu estar aqui, podendo participar desse debate que tem abençoado muitas vidas. Já vou logo dizendo que eu sou um grande fã desses dois homens de Deus que estão aqui ao meu lado. Obrigado. Pastor Marcelo, pastor César, bem. é um privilégio muito grande estar aqui com os irmãos. Eu espero que os ouvintes sejam abençoados com esse debate. Eu parto da perspectiva de 1 Pedro 3,15 que diz: "Antes santificar Cristo como Senhor em vosso coração. Amém. Estejais sempre preparados para responder com mansidão e temor a qualquer que vos pedir razão da esperança que há em vós." Eu pretendo fazer isso com veemência, temor a Deus, essa manhã. Muito obrigado, Pastor Atila Ribeiro. E do meu lado esquerdo, é o querido Pastor César Cavalcante, que é o âncora deste programa aqui, e também, como ele bem diz do velho e bom crescendo na fé. Pastor César Cavalcante, pastor da comunidade cristã genuína de Campinas, ele que é reitor da Faculdade Teológica Betesda, com milhares de alunos formados em todo o Brasil, e como eu disse, é âncora dos programas uh, Debates da Musical FM, o programa biblicamente idealizado por ele, o Crescendo na Fé, é também professor de hebraico, não é? do Lachon Akodesh, da língua santa, como dizem os judeus, e dos cursos internacionais de teologia da Faculdade Teológica BTS. pastor César, obrigado querido seja bem vindo, Deus te abençoe privilégio, pastor Marcelo todos os demais irmãos que acompanham esse programa diariamente é um privilégio estar junto sempre diariamente, conhecer hoje o pastor Atila, que Deus abençoe e espero que esse programa sirva para glorificar o nome de Jesus as posições são diferentes, acho que vale a pena cada um é, ouvir com atenção, conferir no texto bíblico cada um dos posicionamentos e espero que o nome do Senhor Jesus seja glorificado através das nossas vidas essa manhã amém e também nos dá a honra da presença aqui no estúdio da Rádio musical na Avenida mais famosa do Brasil Avenida Paulista dois ouvintes preciosos que estão aqui para ouvir e participar desse programa o primeiro que eu quero chamar aqui é o Danilo Barros da Assembleia de Deus Alto do Ipiranga Parque bancária São Paulo Danilo Vem para cá, querido. E aí? Tudo bem? Tudo bem. Faça oh, senhor. Tudo bem. uma honra para mim poder ouvir e aprender com vocês. Para você, a volta de Jesus é secreta ou não? Não. Não? É, então, não? Então você vai ficar com o lado do pastor César, né? Tá <laughs> certo. Então Deus te abençoe. É. Quero também apresentar uma pessoa muito querida que veio aqui, não é? acompanhando o pastor Átila, o querido Vinícius Viana, esse nome é muito bonito. Da Assembleia de Deus Ministério Adorar-te em Capão Redondo. E aí, Vinícius, querido? Prazer conhecer os irmãos. Pra mim é uma honra estar aqui. Puta, aí a Rádio Música FM mais ou menos, acho que uns 16 anos já. Uau! E... Então, é uma honra estar aqui hoje. e pra você, a volta de Jesus é secreta ou não? Com certeza. E, então, nós temos aqui um empate <laughs> técnico, um empate aqui na Rádio Musical FM. Obrigado, viu, Vinícius? Deus eu te abençoe. abençoe, tá? Então, vamos lá, pessoal, começar aqui é, esse debate maravilhoso desses dois homens de Deus. E eu quero conceder aqui a palavra ao nosso querido pastor Atila Ribeiro. Querido pastor, o senhor terá quatro minutos para expor aqui é, o que, que o senhor vai defender, se a volta de Jesus é secreta ou não, como explicar isso. O senhor tem quatro minutos iniciais aqui para expor o seu, o seu pensamento. Eu posso antes só mandar algumas considerações? Sim, para as Sim, à gostaria de, primeiramente de mandar um grande abraço para minha esposa, minha família que nos assiste aqui agora, meu filho, grande fã do senhor, pastor. Que legal. Meu pai já disse: meu filho, vai apanhar um pouquinho lá, viu? <laughs> que legal. Grande abraço que ele mandou para o senhor, é meus mesmo. alunos do Instituto Teológico de Índemes, meu pastor, eu sou pastor ajudante lá na Igreja de Leandro, pastor Fabrício Cardoso, meu amigo Jorge. Pastor Haroldo, que está me hospedando aqui em São Paulo, com todo amor e carinho, meu amigo Vinícius, que já foi apresentado aqui, que tem sido um, um gentleman, um homem de Deus. Que bom. Me levou ontem do, no Vejam Sol e tal. Foi uma bênção de Deus Glória na minha Deus. E enfim, para todos os irmãos, e dizer novamente que é um privilégio. Sou um grande admirador do trabalho do senhor, pastor César. Amém. De fato, tenho uma consideração muito grande pelo senhor. Eu sou 90%, 99% fã do senhor. Tudo seria sem assim, se eu fosse pré. Pronto. Tá <laughs> Olha aí, começou é as provocações. Vamos é Um lá. privilégio, um privilégio muito grande estar aqui. Paulo, as considerações, por favor. É Quatro okay. minutos. Bom, em primeiro lugar, vale ressaltar a respeito das duas fases da segunda vinda de Cristo. Quando nós falamos, como bom pré-tribulacionista, quando nós falamos que a volta de Cristo será secreta, nós estamos referindo que ela será secreta para o mundo. Para o mundo. Não para a igreja. Nós temos três textos clássicos referente ao arrebatamento. Três textos clássicos. Cronologicamente falando, João capítulo 14 vem em primeiro lugar. Obviamente foi escrito depois, mas Cristo falou antes de Paulo, obviamente. Ele diz assim, Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, credes também em mim, na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vos teria dito. Vou preparar-vos lugar, e se eu for... Virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, ou vos receberei. Porque ali o termo ali é voz média, né? a expressão Paralepsomai, futuro indicativo de voz média. O segundo texto está em 1 Tessalonicenses capítulo 4, versos do 15 ao 16, Paulo dizendo: dizemos isto pela palavra do Senhor. Que nós, os que ficarmos vivos para a vinda do Senhor, não precederemos os que dormem, porque o mesmo Senhor descerá do céu, com alarido e com voz de acanjo e com a de Deus. E os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados. A expressão ali é harpaxometa, que é a expressão do futuro indicativo, também de voz passiva, na verdade. Aqui, essas expressões ali são interessantes. E o terceiro texto, que também fala sobre o arrebatamento, está em 1 Coríntios, capítulo 15, do verso 51 ao 58. Paulo dizendo: Aqui vos digo um mistério. Na verdade, nem todos dormiremos mas todos seremos transformados no momento. A expressão grega ali, na verdade, traduzida como no momento, a expressão é em átomo, em of talmu. É a expressão grega ali que é, é em um momento indivisível, porque naquela época acreditava-se que o átomo não se dividia. Enfim, nós temos essa expressão no, sobre o arrebatamento. E nós temos quatro textos clássicos sobre a volta de Cristo em glória. O primeiro deles, Mateus capítulo 24... Marcos capítulo 13, Lucas capítulo 21 e Zacarias capítulo 14. Esses dois pontos nos mostram que há duas fases na vinda do Senhor. Uma que ele virá secreta para o mundo e outra que ele virá com a sua igreja, com os seus santos, que refere-se, obviamente, à igreja. Ok? Então, quando nós falamos que só a igreja vai ver, nós usamos, por exemplo, Hebreus capítulo 9, verso 28, está escrito: Assim também Cristo oferecendo-se uma vez para tirar os pecados, aparecerá segunda vez para os que o esperam para a salvação. O verbo aqui, queridos irmãos, Pastor César que é conhecedor do grego, é alfabetizado em grego, o verbo aparecerá ali é optesetai, que está no futuro indicativo de voz passiva. está dizendo ali aparecerá, a voz passiva indica que o sujeito que sofre a ação é o a ação do verbo. Essas orações ela é executada por aquele que não é o próprio Cristo. Quem que vai ver? Somente os que o esperam para a salvação. Então, quando nós falamos que será secreto, é secreto para o mundo. E eu como eu sei que o pastor César vai pedir um texto mostrando, eu queria citar aqui primeiro, Tessalonicenses a para eu concluir, capítulo 5, verso 2, porque vós mesmos sabeis muito bem que o dia do Senhor virá como ladrão de noite. A expressão ali é cleptes que uhum. é um substantivo de cleptos. Segundo Strong, essa expressão se refere a um homem que é Kleptos, ele rouba secretamente, como faria um ladrão ou um roubador. De acordo com Lou Naida, na página 519, falando sobre essa expressão kleptos, ele diz: apossar-se de forma secreta e sem permissão da propriedade de outra pessoa. Enquanto a partida, nós temos outro substantivo que é Lestes, que é alguém que rouba com uso de força e violência. mostrando claramente. Que será secreto o arrebatamento. Muito bem, muito obrigado pelas considerações. Preciso ouvir agora o nosso querido pastor César Cavalcante sobre é, as suas considerações preliminares. Pastor César, o senhor também terá quatro minutos para expor a sua opinião. Bom, vamos lá. É... Obrigado por todo o carinho. Um abraço para seu pai, para seu filho, para toda a galera aí que você citou. É... Você citou vários textos, né? E é legal, mas a gente tava. Cada texto a gente tem que. Uh, troca essa caneta pra mim, tá vazando tinta, por favor. É, cada texto acho que merece a gente parar e estudar, ver cada, cada um dos, dos textos, enfim. Mas vamos lá, vamos de trás para frente. Então o senhor citou aí 1 é, Tessalonicenses, capítulo 5. Então, primeiro é o seguinte. É, não existe um texto bíblico que fala sobre a vinda de Jesus Cristo de forma secreta como o senhor sabe disso não, não tem um texto bíblico que fala que a volta de Jesus Cristo é um evento secreto é, o que acontece é uma manipulação dos textos que alguns deles o senhor usou, outros eu imagino que o senhor vai usar aqui ainda, por exemplo 1 capítulo 5 é, 1 Tessalonicenses capítulo 5 Versículo, acho que o senhor, que o senhor citou o 2 ou três 3, deixa eu achar aqui. Dois. O 2, né? Então vamos lá, diz assim: é, O dia do senhor vem como ladrão na noite. Vós mesmo estais bem enterados, com precisão, que o dia do senhor vem como ladrão na noite. É, quando andarem dizendo a paz e segurança, é só continuar lendo o texto que você vai ver que não é secreto. Quando andarem dizendo que é a paz e segurança, é isso que sobreviverá a repentina destruição. Como vem as dores de parto para quem? Para a mulher que vai dar a luz, e de, nem, de nenhum modo escaparão. Mas vocês, irmãos, não estão em trevas, para que esse dia, como ladrão, vos apanhe de surpresa. Então, está aí dizendo que não será uma surpresa. É, a diferença é que os salvos estarão aguardando esse dia, e os ímpios não estarão aguardando. Então, eles serão surpreendidos. E a igreja não será surpreendida. Então, não somente esse texto, mas os dois outros textos que falam sobre a vinda do Senhor como ladrão, é... é só ler o texto com calma, com atenção, que o próprio texto vai mostrar que essa vinda repentina de Jesus é repentina para quem não está aguardando não significa que não é secreto não significa que é secreta o outro texto citado é, reforço em dizer que não existe texto claro né sobre a vinda secreta de Jesus e aí o que sobra é ter de defender uma teologia e uma teologia é um entendimento então vocês entendem que a vinda de Jesus é um evento secreto partilhado partido repartido em duas duas etapas né então é é o que, o que sobra é defender isso aí o texto de Hebreus, capítulo 9, verso 26, é, que você ah, diz que esse texto aí também é uma prova, que é o arrebatamento secreto, diz assim: nesse caso seria necessário que tivesse sofrido muitas vezes desde a fundação do mundo, agora, porém, se cumpriu no, no fim dos tempos, se manifestou uma vez por todas para aniquilar ah, o sacrifício. Mas só ler o texto de. 28, do, César, é o 28, né? pastor Mas é do 28. 26 ao 28, né? Assim também. É, é só ler o capítulo todo Porque o capítulo 9 é, Ele tem uma cadência de mostrar Que o sacrifício de Cristo foi uma vez Por todas, né? não, precisa, não precisa repetir O versículo 6 diz isso O versículo 8 diz isso Versículo 12, não por meio de sangue de bodes, mas pelo próprio sangue, ele entrou no Santo Santos uma vez por todas. É, e no versículo 26, 27 e 28, essa frase é repetida três vezes. Ele volta uma única vez, assim como o sacrifício foi uma única vez. 27, assim como os homens estão ordenados uma só vez, vindo depois de juízo, assim ele se manifestará uma vez. Então não tem duas etapas. Esse texto, na verdade, é contra a ideia de duas etapas, porque o capítulo 9 é para dizer que. O sacrifício é único e a volta é única. Ótimo. E aí, pastor Atila, como Perfeito. refutar aí esses textos que o, o senhor apresentou e o pastor César é, está contra-argumentando? Partindo aí de 1 Tessalonicenses 5,2, então, é, na visão pré-tribulacionista que o senhor defende, Jesus irá como ladrão, dando a ideia de ser secreto. É isso? E também. Pastor César argumentou a partir de Hebreus 9, 28, que o contexto aqui de Hebreus capítulo 9 é sobre o sacrifício eterno de Jesus Cristo e que o, o escritor aos Hebreus não está aqui querendo ensinar essa segunda vinda de Jesus. Okay. Três okay. minutos, pastor. O que o pastor César fez, né, foi, como a maioria dos nossos queridos irmãos pós, foi não comentar sobre 1 Tessalonicenses capítulo 4, verso 16, Coríntios capítulo 5, capítulo 15, verso 51, e João capítulo 14, obviamente, ele vai se isentar de comentar esses textos. Sobre o dia do Senhor, eu acho interessante o que ele disse. Uhum. Ler o texto todo. É só voltar lendo o capítulo 4 e nós vamos ver no capítulo 2, verso 19, capítulo 3, verso 13 e no capítulo 4, versos 16 e 17, falando sobre o arrebatamento. O que o pastor César está fazendo uma distinção é que, para o dia do Senhor, primeiro que eu provei que é ali, como ladrão, o dia do Senhor ali abrange também o arrebatamento. No decorrer da história, a maioria dos pós, para vir como ladrão, o dia do Senhor precisa acontecer o arrebatamento antes. É o texto. Que está dizendo, né? Sobre Hebreus capítulo 9, verso 28, o pastor César leu, mas ele, ele não leu a expressão aparecerá, que está ali, o verbo que está no, no, no tempo futuro de voz média. O tempo de voz média ali, o irmão, como professor de grego, sabe que a voz média tem três aspectos: em si mesmo, de si mesmo e para si mesmo. Então isso aqui mostra plenamente que a expressão ali. Que é Cristo vai aparecer para os que, o, os que o aguardam para a salvação. A ressurreição de Cristo, por exemplo, quem viu ressuscitar? Ninguém. Cristo aparece no espaço de 40 dias e o mundo não participou desse evento, somente os discípulos. Em Atos capítulo 1, ele aparece, vai acender ao céu e o anjo diz: Varões os Galileus, vocês olham para o alto, esse mesmo Cristo que vocês viram subir voltará da mesma forma. O mundo não participou. Nós temos claramente tipos sobre isso no Antigo Testamento. É nó que é tomado para Deus, ninguém o viu Elias é arrebatado ao céu e somente Eliseu que vai ver porque representa o povo de Deus e nós temos claramente isso à luz da Bíblia Sagrada eu queria concluir falando sobre o texto que o pastor César não comentou, 1 então. Tessalonicenses capítulo 4, verso 17 sobre o verbo harpaxometa futuro indicativo de voz passiva a expressão ali o termo harpazo que os irmãos não comentam tem pelo menos cinco significados semânticos, primeiro Pegar rapidamente o próprio termo o arrebatamento, e esse termo é a tradução adequada para o termo em Atos capítulo 8, verso 39. Segundo, tomar a força, se nós lemos João 6, 15, fala sobre isso. Terceiro, tomar para si, esse é o termo do arrebatamento do ponto de vista de Cristo, e levar para outro lugar. Esse é o significado da palavra quando Paulo diz, por exemplo, em 2 Coríntios capítulo 12, do 1 ao 4, conheço o homem que se no corpo, não sei se você conhece o texto, não vou esentar citar ali todo. Se eu quiser, eu posso citar todo tranquilamente. Inclusive, citando ali o texto perfeitamente. Paulo disse: Foi arrebatado até o terceiro céu, mostrando que para levar para outro lugar, fazendo jus ao que Cristo prometeu, levar-nos à casa do Pai. Inclusive, que o pobre não consegue responder quando isso vai acontecer, inclusive os eventos que seguem-se a esse daí. E segundo, livrar do perigo, é a expressão harpazo, que está lá em Atos 23, verso 10. Que diz assim, para eu concluir. E havendo grande dissensão, tributo temendo que Paulo fosse despedaçado por eles, mandou descer a soldadesca para que o tirassem do meio deles e o levassem para a Fortaleza. Esse termo indica plenamente que tem que ser secreto para o mundo. Pastor certo. A gente tem tempo definido ou é livre agora? Então, pelo eu que eu penso entendi, que... ele passou do tempo, mas eu posso passar. Pode, ah, pode deixar vou, o pastor tá César vontade. Vou tá te bom. Dar então três minutos então e bom. meio. Então tá Primeiro, é. Eu acho que não foi muito elegante da sua parte dizer que eu corri de dois textos. Eu estava citando de trás para frente e o meu tempo acabou. É diferente. Então eu não. Ah, o pastor César não correu aqui de Tessalonicenses 4,16 e de Coríntios capítulo 15. Tem Isso a... não, não, é... não foi um fato. Né? Então vamos lá, vou tratar esses Esse é textos. Isso é um argumento retórico dele para te provocar. Vou, Só vou, tem vou, tempo agora, pode ficar à vou, vontade. Vou, vou tratar esses textos aqui. É... Com muita tranquilidade. Perfeito. Segundo, que eu não entendi por que, que ele está falando de, defender o Harpazo como sendo um arrebatamento. como uma... Eu creio exatamente assim. É. Todo pós-reblacionista acredita no arrebatamento. Seja bem-vindo. É. Exatamente. Todo pós tá? Todo pós tribulacionista crê que haverá o arrebatamento. A nossa discordância é sobre o momento que haverá. Mas que arrebatamento é Harpazo? Significa tirar de um lugar para o outro? Eu acho que não precisa. É, gastarmos tempo aqui para falar sobre isso. Os dois textos que o senhor disse que eu corri, que é o texto de 1 Tessalonicenses 4,16 16, 15 né, e 16, é, ele diz exatamente o seguinte: vamos lá, é, primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 4. Eu vou ler no 15 e já vou deixar uma pergunta que eu espero que você é, responda. Ora, ainda declaramos por palavra do Senhor, isso é, nós os vivos. Que ficarmos até a vinda do Senhor, de modo algum, precederemos os que dormem. A Bíblia diz que quando Jesus voltar, pastor Átila, os vivos não precederão os que dormem. No arrebatamento pré-tribulacionista, isso não é verdade. Por quê? Não é verdade porque se Jesus volta agora, e aí os vivos é, serão arrebatados, os salvos, os mortos serão ressuscitados, só que na segunda vinda tem mais vivos aqui que vai encontrar o Senhor. E esses, então, os primeiros vivos que subiram precederam, precederam os que dormem. Então é uma conta que não fecha para você. Só fecha se Jesus vier uma única vez. E aí não estou nem falando se é publicamente ou não. É impossível um pré-tribulacionista. Entendeu o capítulo 4, versículo 15 do texto que o senhor diz que eu não tenho resposta? Sabendo que, se na história pré-tribulacionista, vivos precedem os que dormem. E o texto diz: ainda vos declaramos por palavra do Senhor, isso é, nós, os vivos, os que ficarmos até a vinda do Senhor, de modo algum precederemos os que dormem. Se o arrebatamento já aconteceu e tem vivo aqui salvo ainda. Então esses vão preceder os que dormem... E a segunda... texto que o senhor disse que eu não tenho resposta... Que é 1 Coríntios capítulo 15, versículo 51... Diz assim... Eis a que vos digo o um mistério... Na verdade nem todos nós dormiremos... Mas todos seremos transformados... O assunto lá é a transformação do corpo... Tá? E ele diz assim... No momento... no abrir e fechar de olhos... Ante ao toque da última trombeta... A última trombeta é no começo... Da grande tribulação a última trombeta é no final da grande tribulação ou o senhor vai tangiversar achando que não mas aí não está falando das sete trombetas está falando de qual trombeta que trombeta é essa que é, aparece na Bíblia dessa forma parece que o senhor é professor de, de grego né o texto lá de hebreus que o senhor cita que é voz é, média na verdade é voz passiva né, é é, um, é elementar do do grego você analisa o verbo e você vê que o verbo ali está na voz passiva. Mas como isso não influencia aqui a, o debate, eu acho que a voz do verbo ali não faz diferença alguma. Eu disse lá na Carta aos Hebreus que é, a, o texto da Carta aos Hebreus, o capítulo 9 da Carta aos Hebreus, ele está escrito e estruturado mostrando que é um só fato. A morte de Cristo é um só fato, a volta de Cristo é um só fato O versículo 26 diz assim Nesse caso seria necessário que ele tivesse sofrido Muitas vezes Desde a fundação do mundo Agora porém ao se cumprirem os tempos Se manifestou uma vez Para aniquilar pelo sacrifício pelo, Aniquilar pelo sacrifício De si mesmo o pecado E assim como aos homens está ordenado morrer Uma só vez e depois disso de juízo Assim Cristo também tendo se oferecido Uma vez para tirar os pecados Aparecerá essa última vez, sem pecados para os que aguardam a salvação. Não tem como dividir a volta de Jesus em duas etapas. E se esse é o nosso tema, é... se a volta de Jesus é secreta ou não, quem defende que a volta de Jesus é em duas partes, negando esse texto de Hebreus, é o pré-tribulacionismo. Então vamos lá, pastor Atila. O... Pastor César Cavalcante colocou duas perguntas inquietantes. Primeiro, a questão, vamos de trás para frente, se me permite. Ele manda que o senhor, manda no bom sentido, né? É, que o senhor explique, 1 Coríntios, capítulo 15, e o verso de número. 4,15. Ah... Oi? Ah, desculpa. 15 e 51. 15 51, isso, eu estou aqui em cima, né? Eis que vos digo o mistério, nem todos dormiremos, mas seremos transformados. E principalmente 52. No momento, no abrir e fechar de olhos. Ao ressoar da última trombeta. E ele pergunta: essa trombeta é tocada na primeira parte da grande tribulação ou na última parte? Como o pré-tribulacionismo, o senhor, explica esse texto para todos os ouvintes? Bom, em primeiro lugar, eu vou responder qualquer pergunta depois que eu puder fazer uma também, né? Não fui combinado Sim. de perguntar. Antes de eu responder a pergunta dele, explicar sobre as quatro okay. tocas de shofar, eu vou estar corrigindo o que ele disse, que eu disse que oftesetai é voz média. Depois vocês voltam ao vídeo aí, voz passiva. Indica que o sujeito sofre a ação do verbo. Eu não disse que é a voz média. Voz passiva. Voz média é para Lepsomai, João 14. E voz passiva, Rapaxometa. Então, eu eu acho que o senhor disse média, por isso eu, eu falei. Mas aí é só voltar lá. Tá, se bem, falou, falou média, o senhor se confundiu, mas é passiva mesmo. É, é passiva mesmo. É voz mesmo. passiva. Né? Obviamente, como professor de emprego, não um ia. Posso errar nas palavras, né? mas eu sei muito bem que é passiva, média e ativa, obviamente. Ah, em segundo lugar, ele disse o seguinte, pastor César: é só ler o texto todo. O Senhor parou em Tessalonicense. O texto diz assim: ó, digo-vos isso pela palavra do Senhor: Nós não precederemos os que dormem. Aí ele continua, dizendo: porque o mesmo Senhor descerá do céu, com alarido e com o vó de arcanjo, com a trombeta de Deus. E os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro, depois nós, os vivos, os que ficarmos. Seremos arrebatados. Ali está, na voz passiva. Sobre João, capítulo. Sobre é, Coríntios capítulo 15, verso 51, obviamente, eu citei os três textos do arrebatamento por conta disso. No arrebatamento, vai haver uma trasladação dos santos. Uhum. O que é muito difícil, nós conseguimos enxergar nos textos que estão referentes à segunda vinda. E a pergunta que eu faço para o senhor, que eu senhor responder depois também, é: mostre para mim nos textos da segunda vinda de Cristo. Onde acontece o arrebat... a transformação dos santos e a ressurreição dos mortos. Inclusive, o arrebatamento. Essa fica a pergunta para o senhor. Sobre a última trombeta, obviamente, todo estudante de grego bíblico, hebraico bíblico... O repete a pergunta. Onde... Para mostrar o quê? Onde tem o quê? Mostra para mim, nos textos da segunda vinda, onde está a transformação dos santos, o arrebatamento santos. e a ressurreição dos mortos. Nos textos que o senhor tem como uma vinda só. Beleza? Uhum. E outro sim sobre a última trombeta. Isso aqui é facinho, pastor. O todo o pé não consegue responder. Não tem nada a ver com a sétima do Apocalipse. Não tem nada a ver com a quarta do Apocalipse. Ali tem vários tipos de motivo para o chofar tocar. Nós temos quatro toques de chofar. Marcelo Hebraísta é um grande hebraísta que sim. sabe o que eu estou dizendo. Ah, no Yom Teruar, festa das trombetas, que acontece no Rosh Hashanah, no mês de Txerê, que é o, oitavo, o sétimo mês, cabeça de ano, né? Do. Hebra... do... Judeus. Ali acontece quatro toques. O primeiro para adorar, o segundo para juntar o lixo, o terceiro para uma grande batalha e o quarto para reunir o povo e subir para Jerusalém. Paulo está fazendo uma referência ali a ao ajuntar do povo, a uma preparação. Aquela trombeta é um sinal para a transformação dos mortos. É só ler o texto de novo. Qual texto que é? essa trombeta aparece? Essa trombeta, 1 Coríntios capítulo 15. Não, não, lá no Antigo Testamento. O senhor não citou ele. Números capítulo 10, do 1 em diante nos no capítulo certo é uma benção. Então, simples e objetivo, aquela trombeta é para a ressurreição dos mortos, vivos, certo? Paulo chama de a trombeta de Deus. As trombetas do Apocalipse são trombetas de anjos, certo? Trombetas de Apocalipse são trombetas de anjos. Tem nada a ver com a última trombeta. Até porque, cronologicamente falando, Coríntios foi escrito primeiro, Apocalipse depois. A Igreja não conhecia sobre a última trombeta de Apocalipse ainda. É uma, uma, um anacronismo pensar que é a última trombeta de Coríntios, tem a mesma ver com o apocalipse. Bom, como nós estamos um pouco longe do tema, provei claramente que a primeira vinda, a segunda vinda de Cristo, que é em duas fases, e eu vou mostrar outros textos, que eu só estou respondendo as perguntas do pastor agora, vou mostrar biblicamente que é fato reconhecer a distinção da segunda vinda de Cristo em duas fases. Muito bem, pessoal, eu preciso chamar um intervalo, não é? E depois eu vou dar a palavra ao querido pastor César. Mas antes disso, não é toda Só hora. Só para que... lembrar que ele começou falando e terminou falando. Eu estou com uma fala, uma fala a menos. Mas está tudo bem. O senhor vai falar, pastor. Aqui, então, mas aqui é nesse democracia. bloco ele falou duas vezes e apenas uma. Ele está com então, vontade de responder vou, a pergunta. Concedo a palavra ao senhor, então, por favor, depois é porque, faremos. É porque okay. senão fica, o tá não certo. fica e, e, equivalente. Okay, é, exatamente. Tá e aí no segundo bloco, aí a gente fala vezes iguais, de então, novo. Então vamos lá. E aí, como é que o senhor lá. responde então... aí essas questões? Apenas lendo os textos. Né? O primeiro, é, ele cita que a trombeta lá do apóstolo Paulo de Coríntios, capítulo 15, a última trombeta, tem a ver com uh, Números capítulo 10. Eu perguntei o texto, ele falou Números capítulo 10. E ele disse que lá em Números capítulo 10, são as quatro trombetas eh, e tal, tudo mais. Bom, vamos lá. É, lá em Números capítulo 10, não fala de quatro trombetas, ele deve saber disso, fala de duas trombetas. E aí é só analisar se as duas trombetas têm primeira e última na verdade não? A Bíblia diz assim ó, quando Versículo 3 quando tocare toda a congregação se ajuntará é, na porta da tenda mas quando tocar uma só, a tia juntarão, então versículo 2 faça duas trombetas de prata, de obra batida teão um, para convocar a congregação para a partida dos arraiais, quando tocarem toda a congregação se ajuntará mas que se tocar uma só, se ajuntarão apenas os príncipes então ali não tem uma ideia de tocar uma trombeta e depois outra ou toca as duas juntas, ou toca uma só as duas juntas tem um comando e uma só tem outro comando tem absolutamente nada a ver com a última trombeta o, o outro texto, o outro argumento que ele disse, que é, Coríntios 15, como podia fazer menção, né, a última trombeta sendo que está cronologicamente antes, e essa é a maravilha da Bíblia, não é pastor Atila? que os livros é, não são escritos no mesmo período e mesmo assim tem um único assunto, essa é esse é o o um milagre né, da Bíblia Sagrada, e só a Bíblia Sagrada tem esse tipo de unidade teológica. É, ele está falando da última trombeta, e se, se alguém tiver algum tipo de dúvida, é só ler o que acontece na última trombeta, que é o capítulo 11 do Apocalipse, e só ler o que acontece quando acontece a volta de Jesus Cristo. Você vai ver que são exatamente os mesmos é, os mesmos acontecimentos. Posso fazer isso depois com um pouco mais de tempo, mas já estou dando aqui o caminho para o pessoal. Só abre ali em, em Apocalipse capítulo 11, versículo 1. Depois você abre em Apocalipse capítulo 19 e você vai ler que são exatamente os mesmos fatos acontecendo. Então é uma prova de que essa é a última trombeta. É, aliás, se você pegar um com concordância e escrever a palavra trombeta. É só ir na última ocorrência também, porque o apóstolo Paulo disse, é a última trombeta. Então, a última vez que aparece uma trombeta na Bíblia é isso. O texto de Tessalonicenses capítulo 4, quando o senhor disse que eu citei, mas não citei até o fim, uhum. o tempo nosso aqui é, é, sim, sim. É, é complicado, mas eu deixei aqui uma tarefa para o senhor, que é o versículo 15. Né? Os vivos não precedem os que dormem de maneira alguma, mas na sua visão precede. Na sua visão precede. Os vivos encontrarão a Cristo antes de mortos, porque se o arrebatamento for agora os salvos vivos encontrarão o Senhor, mas tem salvo aqui que vai ser morto, que vai encontrar depois, então os vivos precederão os que dormem na sua versão, então essa é a pergunta que eu deixei gostaria que o senhor me respondesse porque lá está escrito que de modo algum os vivos precederão os mortos, os mortos primeiro, os vivos depois na visão pré os vivos encontram Jesus agora, junto com os mortos, mas vai ter mais mortos aqui depois. E aí essa conta não vai fechar nunca. O texto de que o senhor disse que eu não cheguei até o versículo 16. É... 30 segundos, Pastor César. Eu, pode, pode seguir. Então vamos lá, pessoal. É... <laughs> Nós vamos agora para o intervalo, não é? Eu te dei tempo suficiente para o senhor falar, né? concedi. E nós vamos ouvir aí o que a Faculdade Teológica Bethesda tem para você. Antes disso, eu quero que você siga lá o nosso perfil Marcelo Hebraísta, tá certo? Hoje, aqui, se tiverem mais de 150 seguidores para o Marcelo Hebraísta Instagram, viu, pastorate? Telegram, pastor César. E Billy Graham, Doni, não é? Eu vou sortear esse meu livro aqui, ó. Chofar. Aqui eu falo sobre o chofar, a trombeta, que o pastor César e o pastor Atila estão debatendo, e eu falo aqui dos sete toques, né? Aliás, das sete ocasiões que o chofar era tocado em Israel, explicando aqui cada um dos toques, o tequia, o teruá e o chevarim. Bom, vamos para um rápido intervalo, parabéns aos debatedores, o um debate alto nível, estou tentando aqui ser democrático com todos, quase não estou dando um palpite, não é? Para ninguém depois, ah, o Marcelo foi imparcial. O que a gente mais vê é alguém batendo na gente, ah, Marcelo é pré, não, eu. Estou sendo aqui apenas um mero mediador. Vamos para o intervalo e vamos ouvir aí o recado que a Faculdade Teológica Betesda tem para você que ama a palavra de Deus. Você é o único quer ter acesso ao melhor conteúdo? Acesse youtube.com/musicalfm1057. barra Inscreva-se e acione o sininho para não perder nenhum conteúdo do nosso canal Musical FM. Mais unidade cristã. Você está ouvindo Debates aqui na Musical FM. Ouça também pelo nosso site www.fmmusical.com.br. Agora eu quero falar sobre a Escola de Ministérios. A Escola de Ministérios tem vagas abertas para homens e mulheres chamados e chamadas pelo Senhor para fazer a obra e fazer a diferença dentro da obra de Deus. A Escola de Ministérios tem quatro departamentos, cursos, mentorias, evento ao vivo e conteúdos. Uma vez por ano temos um evento ao vivo e a gente recebe grandes nomes da igreja, da teologia, pessoas que você conhece para ministrar a palavra de Deus e você pode participar do próximo. Toda semana você recebe conteúdos, conteúdos liberados, é, licenciados para você baixar, para você usar. Livros, produtos, ideias, projetos são é, enviados semanalmente para você. E, pelo menos duas vezes por mês, Mentorias. Inclusive, o apóstolo Rodrigo Salgado ministrou uma mentoria recentemente com a gente. Está aparecendo aí o pastor Silas Malafaia. Tem tantos outros mentores que já participaram com a gente das mentorias. E por último, e não menos importante, acho que o mais legal aí da, de tudo. Acho que a mentoria também é um dos mais legais, a mentoria, e a Fabiana também já, já ministrou algumas mentorias, é, e também os cursos. Pensa numa Netflix de cursos. Che... Olha lá, Fabiana. Pensa numa Netflix de cursos, é, todos disponíveis para você. Agora pense em tudo isso por apenas R$ reais, cara. É muito barato. Se você somar os 24 cursos, eu tenho que fazer essa conta. Um, dá perto de 15 mil reais, sei lá, 12 mil reais em cursos. Estou falando por, por exemplo, hebraico, custa mil reais, tá lá. De graça para você. É, escola de Pregadores, custa mil reais. Só aí já dá dois mil. Tá lá, disponível para você. São 24 cursos. São 24 cursos. Então você tem, sei lá, pelo menos 10, 12 mil reais em cursos. Só que você não paga, cara. Você paga 83 reais. Você paga 83 reais. Esse valor é mensal. Por enquanto você consegue fazer no boleto, porque isso vai ser mudado agora no próximo mês. Por enquanto você consegue fazer no boleto. E meu conselho é que você acelera aí para você conseguir entrar na escola de ministérios pagando só no boleto, por exemplo, ou no cartão, sei lá, no Pix. Você escolhe. Então vem. E participe com a gente é, pelo WhatsApp. O WhatsApp é 0119 907 90, 6844 0119 907 90, 6844 99 007 6844 Importante Coloca teu nome, tracinho Ministério ou Escola de Ministérios, porque aí a nossa equipe já manda para você o link correto para que você faça, conclua a sua inscrição. A gente faz tudo pelo WhatsApp 984 quatro 6844 Faculdade Betesda Moldando Vocacionados. Uma conversa entre amigos é sempre muito boa. Receber amigos e ter um bate-papo descontraído para falar das experiências com Deus é maravilhoso. Aqui na Musical, toda semana temos um tempo para isso: no Conversa Entre Amigos. Acompanhe o programa Debates e saiba quando vai rolar essa conversa por aqui. Musical FM, mais Unidade Cristã. Quer ter acesso ao melhor conteúdo? Acesse youtube.com/barra musical fm 157. Inscreva-se e acione o sininho para não perder nenhum conteúdo do nosso canal Musical FM. Mais unidade cristã. Debates na Musical FM. Glória a Deus, Glória a Deus, voltando e voltando aqui. Com esse maravilhoso debate, mas estou triste aqui, porque nem 20 pessoas me seguiram aqui, viu, Pastor Atila? O César tem que estar aqui. Eu, quando estou com o Pastor César, aqui, ele diz: Meus irmãos, sigam Marcelo Oliveira, é uma cachoeira de seguidores, né? Então sigam aí, pessoal, Marcelo Ebraísta, para a gente sortear esse livro aqui no final. Marcelo Ebraísta aí no Instagram. Bom, Pastor Atila, volto a palavra ao senhor, querido. Pastor César deixou uma pergunta aí muito interessante, né? Que os vivos não predecerão os que dormem, conforme precederão. Primeiro. É. Precederão. Desculpa, acho que eu anotei errado. Predecerão. Aqui. É, precederão, <laughs> exatamente. Obrigado, pastor César. É, em 1 Tessalônices 4,15, e depois o senhor também tem a liberdade de fazer a pergunta para ele. A palavra é sua, querido. E o tempo que o senhor usar, eu terei que dar para ele, ok? Perfeito. Bom, em primeiro lugar, os queridos ouvintes perceberam que o pastor César gosta de perguntar mas não gosta de responder. <laughs> ele é bom perguntador, mas não é um bom respondedor. Olha aí. Eu perguntei porque ele me mostrasse, pedi para ele que ele me mostrasse nos textos que ele faz jus da segunda vinda, mostrando que o arrebatamento vai acontecer, para ele me mostrar. A transformação dos santos, ressurreição dos mortos e o arrebatamento nesses textos. Ele não conseguiu e, obviamente, não vai conseguir me mostrar nesses textos. Em segundo lugar, ele falou sobre a festa das trombetas. Eu vou ler o texto aqui, Números capítulo 1, verso 10, fala das trombetas. Quando eu disse sobre os quatro toques, ali Números é uma referência à festa das trombetas. Nessa festa, havia quatro tipos de toque de trombeta. Como o bom professor de hebraico, ele sabe que o primeiro toque é chamado de tequiá que é um toque para reunir o povo para ouvir a palavra e adorar. Chevarim, chamado para reunir o lixo de Israel e queimá-lo. Teruá, que é o chamado para uma grande batalha. E o Tequiagadolo, chamado de Grande Trombeta. O do Grande Trombeta. Ou a Última Trombeta, que era uma convocação para todo Israel se reunir e se dirigir para Jerusalém. Outro, sim. Ele citou sobre a sétima trombeta de Apocalipse, capítulo 11. Né? Se eu queria que os ouvintes prestassem bem atenção. Lê-se. Os eventos da sétima trombeta, que ele faz referência dizendo que é a última, tem tudo a ver com os eventos, na verdade, da sexta trombeta. Ouvintes, leia o texto. Os eventos que ele faz, Jus, falando como se fosse da sétima trombeta, que é a referência à última, tem a ver com os eventos da sexta trombeta. Outro sim, eu achei interessante com o que ele disse aqui sobre é, a harmonia da Bíblia, né? Ele, como muito bom teólogo, sabe o que é sensus pleno ou teoria da dupla autoria. O Espírito Santo, obviamente, inspirou os autores humanos, só que os autores humanos usaram a gramática, usaram a lógica, usaram que o raciocínio que o povo conheceria. Ele não ia citar algo nesse sentido que o povo não havia conhecido. Fazer uma referência. Como se eles já tivessem conhecido. O texto é claro sobre isso daí. Uh, então, ele disse: pode botar a palavra trombeta. Escrever o nome disso aí, irmãos, é falácia da raiz. Com bom exegeta ele sabe disso. Achar que o termo tem um significado mesmo em todos os textos que ele aparece, isso é falácia da raiz, que não se sustenta. Outro sim. A única coisa que sobra para os irmãos pós é essa daí que ele fez, dizer que nós temos um anacronismo. Esse anacronismo é para ele. Eu vou voltar a pergunta para ele aí. A única forma que sobra para os irmãos pós é confundir os santos da grande tribulação com a igreja. Ele diz tem dois tipos de salvo. Nenhum pré diz que tem dois tipos de salvo. O arrebatamento tem a ver com a igreja. Os eventos... Inclusive, é a pergunta que eu vou deixar para o senhor responder depois. Eu queria falar para que o senhor me respondesse... Como que vai acontecer os eventos que tem que suceder ao arrebatamento? Tribunal de Cristo, a apresentação da igreja para si... As bodas do Cordeiro... Como que vai acontecer no evento pós? Porque vai subir e descer, a teoria do ioiô, que nós chamamos, com todo respeito. Uh, como que vai ser esses eventos? Essa é a minha pergunta. Como você não respondeu a minha, depois de só responder a minha de Mateus 24 e Marcos 3, vou te ajudar com os textos. Mateus 24, Marcos 3, Lucas 21. Isaac Mateus 24 15. você nem citou. Hã? É? Mateus 24 você nem citou até agora. É, citou os textos começo, que falam da segunda vinda. Citei quatro textos da segunda vinda dele em glória e três do arrebatamento. Vamos lá. Vamos lá. Primeira questão. Vamos lá, Pastor César. Então, então, primeiro, a pergunta que eu deixei é a pergunta de que os vivos não precederão os que dormem. É, Pastor o senhor precisa responder essa pergunta. Eu gostaria que o senhor tratasse esse assunto. Tá? Desenvolva, é, Pastor César, agora é a sua vez. É o que eu estou fazendo. Então, eu gostaria que o senhor tratasse esse assunto. Eu acho que essa pergunta merece aí uma consideração. Sobre eu estar correndo de apresentar um texto que fale do arrebatamento, da transformação e da ressurreição, vamos lá. O texto é 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículo 16. Aí tem o arrebatamento, tem a transformação dos mortos, dos, do, dos corpos dos salvos mortos, e tem também o arrebatamento dos vivos e a vinda do Senhor Jesus Cristo em glória. Só ler o texto, porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido. O que é alarido? Se ele vai vir em silêncio. Você sabe o que é, alarido? Barulho. Então, se ele vai vir secretamente, não... então é só ler o texto. Tá aí o texto, uh, o texto que você usa. Na... Como para mim, pastor, só tem uma vinda de Jesus. Não tem duas. Só tem uma. Então, todos os textos que o senhor entende, que é primeiro e segundo, para mim é a mesma. Então, essa é a minha resposta. Todos os textos, qualquer texto que o senhor apresentar, que Jesus está voltando, essa volta é em glória. Essa volta é com todo o poder, toda a glória, todo o olho verá. É, essa é a minha resposta. É, sobre a questão das trombetas, o senhor disse que eu estou cometendo um tipo de falácia quando eu estou dizendo que o significado de trombeta é, no dicionário. Eu não citei significado de trombeta. O que eu citei é: pega a palavra trombeta e veja qual é a última ocorrência. A última ocorrência da trombeta é a última trombeta. Entende? A menos que a palavra última não seja mais última. Então, e eu fiz, deixei um exercício para vocês, acho que você não leu, você disse que a última trombeta é a mesma coisa da sexta trombeta. Se eu disse aqui que a última trombeta e a sexta são, é, faz uma referência à sexta trombeta. Agora então eu vou ter que ler o texto. Apocalipse capítulo 11, versículo... 15 fala da última trombeta. Vamos ver se é a mesma coisa da sexta trombeta, porque a sexta trombeta é uma trombeta que fala sobre juízo. É uma trombeta que fala sobre o que está acontecendo lá no juízo e tudo mais. Vamos lá. O texto diz assim: é, o sétimo anjo tocou a sua trombeta. peraí aí que saiu aqui do texto. Vamos lá. O sétimo anjo tocou a sua trombeta e houve grandes vozes dizendo: Reino do Senhor passou a ser do Seu Cristo e Ele reinará pelos séculos. Não está falando da volta de Cristo. É só ler o capítulo 19, você vai ver a mesma coisa. Versículo 1. Depois dessas coisas, houve no céu uma grande voz de numerosa multidão, dizendo Aleluia, salvação, glória, poder são agora são do nosso Deus, verdadeiros são seus juízes tal. O que acontece na última trombeta? Versículo 16. Os 24 anciãos, se encontram sentados diante de Deus, se prostram e começam a adorar a Deus. O que acontece lá no capítulo 19, versículo 4? Os 24 anciãos e os seres e ventes se prostram, começam a adorar a Deus falando as mesmas palavras. É só ler o texto. O que está acontecendo no capítulo 19, que é a chegada de Jesus, está acontecendo na última trombeta. Agora, eu queria que o senhor pegasse, igual eu estou fazendo, essa última trombeta, e mostrasse para mim aquilo que o senhor falou agora há pouco. Tá, tudo que está aqui na última trombeta é uma referência à sexta. Porque eu, eu disse: pega o capítulo 19 e pega o capítulo 11 da última trombeta e leia os textos, e você vai ver que os mesmos eventos são os mesmos eventos. E estou mostrando lendo aqui. Agora o senhor diz: não, essa última trombeta ela faz referência à sexta. Eu queria que o senhor fizesse igual eu fiz. Vamos lá, muitas participações, já te dou a palavra, pastor lá o Felipe está escrevendo lá, ó. Bênção de Deus esse debate. Pessoal, não esqueça da nossa enquete, hein? A enquete lá, é, no Instagram da Rádio Musical, deve estar pegando fogo. A volta de Jesus é secreta? O Rogério Soares escreveu, só. Que quando Jesus disse que esse Evangelho será pregado em todo mundo, então virá o fim, subentende-se que não será secreto. Olha aí os ouvintes participando. Nós queremos louvar a Deus pela nobre audiência de vocês. E aí, Pastor Atilo, o Pastor César tentou aí harmonizar, não é? Apocalipse capítulo 11 com Apocalipse capítulo 19. E agora como é que o senhor sai dessa questão? E depois eu quero fazer uma pergunta para o Pastor César e outra para o senhor. O que o pastor César fez foi levantar, como ele mesmo diz, uma cortina de fumaça. Ele não respondeu a minha pergunta. Eu vou tornar a fazê-lo. Essa sétima trombeta então é a última, onde está nela a ressurreição dos santos, a transformação dos, a ressurreição dos mortos, o arrebatamento e a transformação dos santos. Irmãos, ele não conseguiu responder a minha pergunta, viu? Outro sim, ele citou a respeito da grande tribulação. Vamos lá. Não há uma passagem bíblica, só gosto de citar o documento do silêncio. Não há uma passagem bíblica que manda a igreja esperar a volta do anticristo. Não há uma passagem bíblica que coloca a igreja dentro da tribulação. Sobre Apocalipse capítulo 19, pastor que o gostou de citar aí, só olha continuar lendo. Explica pra gente como que a igreja está lá preparada. Como que está lá preparada. Real, retomar esse real tempo, termo nauristo, preparada. Preparou a si mesmo, pronome reflexivo. Característica do grego coime, na verdade, né? usar ali essa voz com o reflexivo. Explica a igreja preparada ali, explica a ausência da igreja durante a grande tribulação, vai sobrar para o senhor confundir os santos com a igreja, a gente vai contrapor. Explica para a gente Apocalipse 1, 2 e 3, mostrando a igreja por quase 20 vezes, Apocalipse do 6 ao 18, nem uma vez, nenhuma apresentando a igreja e mostrando sim que a interpretação literal da grande tribulação mostra que ela é uma referência à última semana de Daniel. A interpretação literal da profecia, o senhor é pré-milenista. Ela é uma coisa fantástica para o pré-tribulacionismo, OK? Inclusive, dividindo a última semana, que eu gostaria que o senhor comentasse. Então, queridos, mostrando sim que nós temos duas vindas, uma vinda, aliás, em duas fases. A primeira secreta para o mundo, mais visível para aqueles que o aguardam para a salvação. E a segunda visível. Ele não conseguiu mostrar o arrebatamento nos textos que ele fala que é a segunda vinda. Eu vou responder como o senhor respondeu. Os textos é que eu não falo que a é segunda vinda, é isso que o senhor não está entendendo. Não, é a segunda vinda, só que é em duas fases. Então, só tem uma vinda P pode, de Jesus. Pode interromper o outro? Pode, sim. agora pode. É, beleza, é, Então, como o senhor disse, que é, o que é para mim os textos de duas vindas, para o senhor é uma, uhum. eu vou tornar a bater na mesma tecla. Não são. Primeiro, os então, eu Fala cap... o texto. Primeiro, João capítulo 14. Mostra para mim, pastor, os uhum. eventos agora na sua resposta. É, agora, eu quero interferir rapidamente, rapidamente, sem é, atrapalhar os dois. É, eu quero fazer uma pergunta, como eu disse, ao pastor César. E depois a pastor Átila. Esse é um sério problema, pastor César, do pós-tribulacionismo. Em nenhum momento a igreja está no céu. É a teoria do elevador. Bateu, voltou. Exato. Apocalipse capítulo 7, 9, que o senhor bem sabe e usa com esse texto muita, com muita maestria. Depois dessas coisas, uma grande multidão que não se podia enumerar, de nações, tribos, povos e línguas, estão em pé diante do trono e diante do cordeiro. Vestidos de vestiduras brancas com palma nas mãos. A pergunta que eu faço para o senhor, que é um excelente pós-tribulacionista, é o seguinte: Quando que essas pessoas foram para o céu? Que elas estão diante do trono de Deus? Porque em nenhum momento no pós-tribulacionismo a igreja está no céu. Quando foi que esses irmãos aqui foram para o céu? Quando eles morreram. Eles são vivos ou mortos? Sim, mas eles estão Eles glorificados. são vivos ou mortos? Eles estão glorificados. Tá, mas não, eles não estão glorificados. Ali eles são vivos ou mortos? A visão dos glorificados. Tá bom, mas eles são vivos ou mortos, esse pessoal aí? É antes ou depois da, re da ressurreição? Eles estão na grande tribulação aqui. Bom, qual é o texto? Verso a 7,9. 7,9. 7,9. Grande multidão que ninguém podia contar. Isso. Eles estão onde? Não, a pergunta é retorna. Eles estão não eles estão diante do trono do Cordeiro. Isso. Onde é o trono do Cordeiro? No céu. Quando que eles foram para o então, céu? Se nenhum Quando morreram. Momento. É só ler o texto. Ah. Eles, o texto diz assim, ó. É, um dos anciãos. Quem são esses? De onde vieram? E ele falou, eu não sei. E o 14. E aí o ancião responde: tá a resposta aí. Eles, eles vieram da grande tribulação. Esse pessoal tá morto, por isso está no céu. É lógico, o céu é o nosso lugar. Mas Quem eu... morre agora salvo vai é para o céu. Mas quando eles foram para o céu? Quando morreram. Quando... Ah. Se o senhor morrer agora, você vai para onde? Certo. Se o... Se o senhor morrer agora, você eu vai para... Eu para a presença de Deus. Que é onde? No céu. Então é para lá que eles estão. Mas o problema é que o pós nunca mostra a igreja no céu. Mas aqui eles não estão no céu? Ah, ok. Vamos lá. Eu posso responder a pergunta que o pastor César não conseguiu responder? Não, não. Fica calmo. Não, você o, pode qual fazer é, a pergunta. Qual é a pergunta mim, que o senhor tem a fazer aí? Então, eu, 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 ele não respondeu a pergunta de, de Tessalonicenses 4. Lá está dizendo que os oh. vivos, de forma alguma, oh, eu precederão. Acho eu acho que respondi. Eu disse, Faz eu respondi de novo a pergunta, pastor César. Lá a Bíblia diz que os, vi, os, os mortos, os vivos, de maneira alguma precederão os que dormem, os mortos. No arrebatamento pré-tribulacionista. Que tem duas etapas. Uhum. Na primeira etapa, isso funciona, mas na segunda, não. E a Bíblia diz que os, os vivos não precederão os mortos. Como fica isso na última etapa da volta de Jesus? Aí Sim, não vai isso. funcionar. Eu disse que eu já respondi. E estou respondendo, lá. se eu não me engano, pela terceira vez. É só ler o texto. O texto diz assim, ó, vou ler a partir do verso 16. Não, é o 15. É no 15 a pergunta. Nós não... Mas o texto continua, pastor. O texto então, não então, no 15. A pergunta é no 15. Tudo bem, vamos ler o 15 então, vamos lá. Uhum. Dizemos-vos isto pela palavra do Senhor: que nós, os que ficarmos vivos, não precederemos os que dormem. Ok? Uhum. Aí vai para o 16, ó. Porque o mesmo Senhor descerá do céu, com alarido e com a vora de arcanjo, e com a trombeta de Deus. E os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Uhum. Depois nós, os vivos, os que ficarmos. Seremos arrebatados. Juntamente. Juntamente com eles. eles. Para encontrar juntos. Ao encontro do senhor nos ares. E uhum. para sempre com o senhor. Um problema que o senhor explicar depois. Não, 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 o senhor não, não, o senhor não respondeu. Senhor. Não, você acha que você respondeu? Eu estou respondendo, eu estou respondendo. Então, porque a pergunta não, não é aqui eu não Então, é que o senhor, talvez eu acho que o senhor não respondeu a pergunta, então o senhor acha que o senhor está respondendo. Não, eu vou explicar do que se trata o texto. A pergunta Sobre... não é aqui eu, eu, É que eu não entendi Eu acho que o senhor não entendeu a minha pergunta explicar... Então eu quero reformular a pergunta <laughs> uhum. Aí o senhor responde, porque eu acho que o senhor não entendeu o que tá. eu perguntei Formula a pergunta minha... e deixa eu responder Ok, a minha pergunta é a seguinte No momento do arrebatamento que o senhor divide em duas Na primeira etapa okay. Quem divide é a Bíblia Quem divide em duas é a Bíblia, não sou eu Bom Faz a, então, faz, mostra, a pergunta, faz a pergunta, Vamos lá, não, não, faz a pergunta. Vamos lá, então me mostra o um texto onde Jesus fala que ele vai vir duas vezes. Me mostra um texto onde a igreja está dentro da de tribulação. Vários. Me mostra um texto Vários. na segunda Vá. vinda a, onde acontece o arrebatamento e transformação. Vamos vamos lá. Deixa eu responder a sua pergunta, porque então, os ouvintes vão falar se assim, ele não conseguiu responder é, a pergunta. É, mas o senhor não está respondendo, o senhor, o o senhor não está nem deixando eu fazer o sol, a pergunta, está entendeu? Quente, então, está quente o debate. Vamos lá, vamos lá. Primeiro. Formula a pergunta e deixa eu responder. A pergunta é... Se os vivos não precedem os mortos uhum. no encontro com Jesus, essa premissa, e ela está dizendo que de modo nenhum, só funciona se todos, se a vinda de Jesus for numa única etapa. Se for em duas etapas, então vivos vão preceder os que dormem, os que, os mortos. E aí, tá. Atila? A resposta é simples e objetiva. Lendo o texto, o que que Paulo está tratando dessa perícope? É só nós pegarmos e olhar ali, Pastor César. A ressurreição, para eles, não era algo novo. O que era novo para eles ali, para os judeus, era a transformação dos santos. Simples. A ressurreição, para eles, não era algo novo. O que é novo ali no texto é a, a transformação dos santos. A ressurreição já conheciam. Isso é fato. Fato. O que ele está dizendo ali é o seguinte... Os judeus criam na ressurreição. Falando... Obviamente. Nós vamos ver a ressurreição, a profecia sobre isso no Antigo Testamento. Peraí, eu aí, Tô essa? tá? eu estou respondendo, estou tá respondendo. Uhum. Aí Paulo vai colocar que a ressurreição dos santos não será antes do arrebatamento e vice-versa. Será o mesmo evento, aliás, a ressurreição do arrebatamento e a ressurreição vai ser a mesma coisa. Aqueles que estão dormindo em Cristo... Aí, aqui tem uma, uma divergência entre os dispensacionalistas revisados, os clássicos e não sei se só é aliancista, né? Deve ser. Então tem essa, essa que é o. o, o, o... Eu responder minha pergunta é agora. Acabei você sabe. de responder, acabei de responder. Tá, na segunda é novo, volta. Então, tá bom. Na, na segunda, segunda volta de Jesus. Na fase da segunda vinda. Tem salvos. Na primeira vinda? Na segunda. Salvos da tripulação. Tá bom, vivos. Salvos da tribulação. Vivos. Quando a Bíblia diz, eu digo. Quando a Bíblia se cala... Tá, vivos ou não? Na tribulação? É. Não, eu não... Os salvos ali, obviamente, vai ter salvos vivos ali. Esses salvos são salvo a igreja? É, no nosso ponto de vista pré-tribulacionista, o arrebatamento é para a igreja. Durante a tribulação, terá salvação. A pergunta, se eu não consigo responder, do irmão Marcelo, por exemplo, é só ler o verso 14 do capítulo 7 de Apocalipse. É, é só ler o, o verso 14. Só so so rodeou e não respondeu. Eu, eu vou não, não respondi a sua pergunta? Então respondeu, refaça respondeu, Refaça, eu, tá, não, então, ó, mas refaça mas a respondeu. pergunta. É que assim, eu disse: a minha pergunta é única até agora: que os vivos não precedem os que dormem. De... E na sua visão, até agora, o senhor falou, falou, falou da primeira fase. Eu tô dizendo, tá, e na segunda? Na segunda tem vivo que vai preceder Deus que não é é problema. Deixa eu, eu cortar de os senhores. A gente pessoal, responde e o senhor não, não, não responde. Só um minuto, só um minuto, Átila. Pessoal, tem que cortar os senhores. Nós vamos continuar, não é? Aí pelas mídias sociais. Continue lá conosco pelo Instagram, tá certo? Nós vamos fazer agora um rápido intervalo e nós voltamos pelo YouTube da Rádio Musical FM, pelo YouTube do pastor César Cavalcante. E eu espero, espero também pelo pastor Atila, que está conosco aqui. Voltamos já já, fique conosco. Debates Na Musical FM Você está sofrendo com dores pelo corpo? Artrite, artrose, osteoporose? tá com dificuldade de subir escada, limpar sua casa, cuidar do seu jardim. Eu quero falar para você do magnésio. É um mineral muito poderoso. Ele trabalha todo o processo inflamatório, das juntas, das articulações. Ele preserva o líquido sinovial que reveste a sua cartilagem. Não deixa ter atrito de osso com osso. Ele é muito importante para suas articulações. Trata as inflamações. O magnésio é fundamental para a saúde física e mental, ansiedade, estresse. Crise de nervos, liga agora. 0800 591 1137. Compra um magnésio, leva dois. Compra dois, leva quatro. Ligando agora, eu vou mandar quatro meses do cálcio e uma linda semijoia. Só começa a pagar em julho. 0800 591 1137. Ligue agora. 0800 591 -1137. 1137 ZYD930 Rádio Musical FM São Paulo 105.7. Ouça em qualquer lugar do mundo, também pelo site www.fmmusical.com.br. Musical Musical FM, uma emissora da rede LC de mídia. Debates na Musical FM. É isso mesmo! Rádio Musical FM 105.7, fazendo diferença na sua vida, na minha vida, na nossa vida, na Igreja Evangélica Brasileira. Estamos aqui ao vivo agora. Uh, pelas mídias sociais, YouTube, da Rádio Musical, César Cavalcante, direto da Avenida Paulista, avenida mais famosa do mundo. Eu quero retornar aqui, o debate está quente, quase que eles se pegam aqui. gente. Não, brincadeira, gente, aqui tem muito respeito, né? Nós debatemos aqui ideias e nunca pessoas. Pastor César, a palavra é sua, querido, por favor. Bom, é... deixa eu me lembrar aqui do, que, do que ponto que a gente estava aqui. Né? Uhum. Então vamos lá. É, Coríntios, é, eu pedi para ele fazer. Ele disse com todas as letras, né, que a sétima trombeta, a última trombeta, na verdade é uma referência à sexta. E eu disse para ele, eu falei, eu falei que ela faz referência ao capítulo 19. E li um versículo do, do 11, um do 19, fala a mesma coisa. O segundo do 11, segundo do 19, fala a mesma coisa. O outro do 11, fala a mesma coisa. E eu disse, poxa, faz a mesma coisa que eu fiz mostrando que o senhor disse que a sétima trombeta faz alusão à sexta. O senhor consegue? Posso? Posso falar? Por favor. Bom, e primeiro, o senhor não conseguiu mostrar a pergunta que eu fiz para o senhor. Por isso que é ruim. Eu só tô respondendo e o senhor não responde as minhas perguntas. Eu Paulo, disse, Paulo, o, senhor, o Paulo já respondi. Não, respondeu sobre a segunda vinda dos textos, dos quatro textos que eu citei. Mateus 24. É a segunda Marcos vinda. 13. É a segunda vinda. É, Lucas 21. É a segunda vinda. Isaías, capítulo... É a segunda vinda. 4. Isaías não, Zacarias. É a segunda vinda. Mostra o arrebatamento nelas. Vamos lá, Mateus capítulo 24. Okay. Vamos lá, enquanto isso você prepara aí. Faz a, a sétima de ser a sexta aí, enquanto eu acho aqui. Vamos lá. Mateus capítulo 24. Vai se a segunda é vinda ou não, versículo 29 diz assim, logo depois da tribulação daqueles dias, o sol escurecerá a lua dará sua claridade as estrelas cairão do firmamento os poderes do céu serão abalados e então aparecerá no céu o sinal do filho do homem todos os povos da terra se lamentarão verão o filho do homem vindo nas nuvens do céu com poder e muita glória, ele enviará os seus anjos com grande clangor de trombeta os quais reunirão os seus escolhidos os quatro ventos. Está aí o arrebatamento dos vivos, a volta de Jesus. E depois tem. ele vai reunir os escolhidos dos quatro ventos. Exatamente. Os quatro ventos da terra? Exatamente. Aí o arrebatamento? Exatamente. Abre na Bíblia senhor aí. Deuteronômio capítulo 30, verso 4, 3 e 4. Deuteronômio capítulo 30, verso 3 e 4. Pessoal, o pastor César acabou de dizer. Que ali, essa trombeta que os anjos vão tocar, vai reunir os escolhidos, é uma referência ao arrebatamento. Olha o que os judeus estão dizendo, estão aguardando. Deuteronômio capítulo 30, versos 3 e 4. Gostaria que o senhor aí para gente, pastor, para ver se aí é uma referência. Esses quatro campos da terra até a extremidade dos céus, é uma referência. Lá não está escrito quatro campos da terra, tá? Não, até. Lê, lê se... o texto de Mateus de 431. Vamos lá. acabei de ler o texto. E ele enviará os seus anjos com rijo clamor de trombetos, os quais juntarão os seus escolhidos, desde os quatro ventos. Você queria que tivesse quatro coisas até terra? De... De usar o texto. Não, mas desde não os quatro tem. ventos. É. De uma a outra extremidade dos céus. Uhum. Ele, no pensamento do Pastor César, essa extremidade dos céus é porque eles vão levar, pegar os escolhidos e levar até o da céu da terra ao céu, exatamente. Então, vou se é. Deuteronômio capítulo 30, verso 3 e 4 diz assim: Ó. Então o Senhor teu Deus te fará voltar do teu cativeiro, e se apiedará de ti, e tornará a juntar-se dentre de todas as nações entre as quais te espalhou o Senhor teu Deus. Ainda que os teus desterrados estejam é, estejam para a extremidade do céu, desde ali te ajuntará o Senhor do teu, teu Deus, e te tomará dali. Então quer dizer que aqui estava no céu? Estava no céu aqui? Vou ler de novo. Vou ler de novo. E te ajuntará a. Ah, desde que seu mesmo que os teus ainda que os teus desterrados estejam para a extremidade do céu desde ali te ajuntará o senhor teu Deus e te tomará dali a estava no céu que tomar mais do céu trazia de volta pastor isso aqui a literalidade do texto pastor mostra que isso aqui é uma referência aos judeus interessante O é, gosto de citar as palavras só colocar né Vamos ler Marcos capítulo 13, pastor, para ver quem são esses escolhidos aí. É só ler o versículo 27. Marcos capítulo 13. Vamos ler Marcos 13? Por favor. Vou ler agora. Marcos capítulo 13. E o verso de número. Ó. 20. E o Senhor, se o Senhor não abreviasse aqueles dias, nenhuma carne se salvaria, mas por causa dos escolhidos que escolheu, abreviou aqueles dias. Na página 324 do dicionário léxico do greco português de Johannes Snow e Eugênio Naida, ele traduz isso aqui o seguinte, ó: do seu povo escolhido que ele escolheu, esses eleitos aqui, pastor, é o que resta na verdade pro pós blasonismo. Provar que esses eleitos aqui é a igreja. A palavra lá não é eleito, é escolhidos, escolhidos, uhum. escolhidos. Resta para os senhores os irmãos pós mostrar que ali é a igreja. O contexto é judaico. Queridos, é só ler o capítulo 24. Não tem nada a ver com a o texto Agora vamos que o Agora lê. vamos lá. O texto que o senhor está dizendo aí, capítulo. Bom, primeiro vamos lá. Marcos, capítulo 13, que é o texto que o senhor está citando, no versículo 24 até em diante, fala assim: ó, versículo 27: Ele enviará os anjos e reunirá os seus escolhidos dos quatro ventos. Da extremidade da terra. Até a extremidade do céu uhum. Esse é o arrebatamento, meu irmão Lê texto, até... Ele enviará os anjos uhum. Reunirá os seus escolhidos Dos quatro ventos Da extremidade da terra Até a extremidade do céu O, o, o texto ali, pastor O anjo está sendo enviado Para todo lugar Ele não está arrebatando Isso ele, é o senhor e... que está vendo é Eu chamo isso texto. aí de visão tender cats, é só ler o quando texto. Quando você hum. tem a visão além do alcance É só ler o texto Tá bom, acha então. o anjo aí Olha o texto, lê o texto. Não, você que tá vendo anjo. Então então eu vou ver, ler acho o anjo. Eu acho E ele enviará os seus anjos com rijo clamor de trombeta. A trombeta que é de quem? De Deus. Os anjos com rijo clamor de trombeta. Os quais ajuntarão os seus escolhidos desde os quatro ventos da terra, de uma a outra extremidade da terra até onde? Tem terra aqui? Antigamente não tinha, só acabou de falar que agora que não tinha terra aqui. Eu vou ler, ó. Peraí, aí, pastor, peraí. Isso aí já não é verdade, né? Lê o texto, pastor. Primeiro, o texto que não tinha terra era Mateus 24. Nós estamos em Mateus 24, pastor. Não, não. Eu estou em Marcos, capítulo 13, que o senhor citou. O senhor pediu ah, para ler Marcos 13. Eu tô lá em Marcos 13, capítulo 13, versículo de número 27. Então abra no texto que o senhor mesmo citou e leia. Perfeito. Por favor. Perfeito. Perfeito. E se o Senhor não abreviasse aqueles dias. 13 e de uma... 27, não é isso que diz digo. 13 e 27, perdão. E, se... e ele enviará os seus anjos e ajuntará os seus escolhidos, desde os quatro ventos da, da extremidade da terra até, até a extremidade do céu. O que, que é da extremidade da terra até chegar tá, no céu? Agora vamos. Pega o verbo ajuntar aí. Pega o verbo ajuntar. Não, não. Não fuja. O que, que é ajuntar? levar da terra para o céu? Será é o abatamento? Pastor, grave bem. Ouvintes, ouve, ouçam bem. Não está dizendo que ele vai juntar e levar para o céu. Ah, não. Não, não. Vamos lá. Ele os enviará os anjos. Ele enviará os anjos. Toda parte. Que reunirá os escolhidos dos quatro ventos da extremidade da terra até a extremidade do céu. Aí é onde eles estão. Eles estão e na terra é ou é no céu? Onde eles, é onde eles estão. Na terra a, ou no céu? A extremidade do céu, pastor, é uma referência de todo mundo, é um eufemismo. Tá, é da terra, é o que? A, a terra e o céu. Dizendo que está onde tiver um judeu. Onde tiver um judeu, eles vão ser reunidos. Então vou ler de novo o texto, que, é isso que talvez que tá isso dizendo, aí... Fala, aí a questão é até de português, né? Vamos ah. lá. Ele enviará os anjos, que reunirá os escolhidos dos quatro ventos, uhum. da extremidade da terra até a extremidade do céu. Quando eu falo assim, de São Paulo a Porto Alegre, uhum. quer dizer que daqui até Porto Alegre. Da extremidade da Terra até a extremidade do Céu, os anjos vão reunir os escolhidos da extremidade da Terra até o Céu. Tá. E agora? Deixa Eu explicar Deuteronômio 30 versos 3 e 4 dessa mesma forma. Lá é só ler o texto. É o... Eu, eu já não já sei porque que de... você está citando esse texto. Vamos lá, dizer, lá, vamos lá, o vamos lá, vamos lá. O vou, o que eu vou estou texto. dizendo, citando. O texto eu vou é lá mostrar texto. Que Deuteronômio 30 essa extremidade... diz assim: ó, ainda que os teus bom primeiro, Deuteronômio 30 está falando é uma profecia a respeito da volta do cativeiro babilônico, certo? Ou não? Sim. Ok. Mas... Então não tem nada a ver com a escatologia. Ah, não então, tem. Então, até agora. Peraí, é a volta uma... do cativeiro babilônico só foi citado pelo senhor nesse debate. Então você não meio. Ah, até agora o senhor. Não, até agora não. Quem trouxe esse texto foi só o senhor. E eu não sei porque que o senhor está citando o texto de Deuteronômio 30. Eu posso falar? Só por... Pode, é só porque, tá, porque teus lá teus aparece teus extremidade. Então. Aí o senhor acha que é um argumento. É, Mas vamos lá, mostrar... se, se o senhor acha que eu tô fugindo de Deuteronômio 30, não estou. É que o texto de Deuteronômio 30, qualquer professor de escola dominical não, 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 sabe não, não, não. que lá tá falando da volta do cativeiro babilônico. Aquele Uma texto referência... é escatológico. Tá, no cativeiro babilônico, eles estavam em toda a extremidade da terra? No cativeiro babilônico? Responde e... para mim, não né? que é todo professor de escola dominical, no, O mundo conhecido, sim. <laughs> Era só Babilônico conhecido, então o o só falou? Cativeiro babilônico? É que assim, o senhor tem que entender o que é Não é o assunto, tá? Não, não, não. Então, a, então a, a, isso aqui não é o assunto, é o Mas assunto vamos lá. Né? É o assunto? Então vamos lá. Então eu fiz Abandonamos não, o texto voltar, de Marcos vamos voltar. e vamos para Deuteronômio. Eu é, não quero passar a imagem voltar. que eu tô fugindo de algum texto como sortado. Ao... Então vamos lá, lá em, do lá, em lá em Deuteronômio 30, tá falando do cativeiro babilônico. O que, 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 que Deus diz lá em Deuteronômio 30? Que não é o assunto aqui. Ele está dizendo o seguinte: quando vocês caírem e vocês serão espalhados por todas as nações. Isso é sair pelas extremidades. Isso já é aconteceu que tá literalmente falando. no catibor hebemônico? Obviamente, claro. Aconteceu? É só ler Zacarias 10. Eles foram para todas as nações? Sim, só ler Zacarias 10. Foram para todo o catibor hebemônico? Sim, Zacarias 10. Só Irmãos. Mas o, o tema aqui, sem, sem interpelá-lo, viu, pastorate, pastor os, os senhores estão declinando do debate. Não, eu não. É só os ele. senhores, os eu, senhores. Não, não, não. não, eu, não eu não posso aceitar, porque quem está trazendo esse texto é só ele, está dizendo que eu estou fugindo de um texto não, que não eu, tem nada a ver com o assunto. Eu mostrei o texto de outro nome para explicar sobre a extremidade dos céus. Uhum. Em Mateus 24, 31, extremidade dos céus não é para onde eles irão, é para onde eles estão. Aquilo é uma referência a todo mundo onde tiver um escolhido que naquele texto ali é uma referência aos judeus, o contexto de Mateus 24, pastor, é judeu, certo? Mateus é o evangélico mais judaico do Novo Testamento, mas nós não estamos Mateus, lembra disso. É porque o pastor César ele parte de uma de uma de uma teologia sistemática sem dar com todo respeito, uma credibilidade à exegese e à teologia bíblica para depois partirmos para uma sistemática. Meu irmão, se o senhor quer dar credibilidade à exegese, responde o texto exegeticamente, o capítulo 13, versículo 17, que esse dois textos foi o senhor. E agora que o senhor não está conseguindo responder, não, sim, 3, o, o senhor está 20. citando o texto lá de Deuteronômio, eu, sim, 3, que 3, não tem nada 20. a ver. Qualquer pessoa sabe que não tem nada. Pastor Marcelo, Deuteronômio, não, a queda do enc... cativeiro babilônico, tem a ver com o assunto? Não, não tem. Por então, isso ok, que eu tô então vamos lá. Mas o quando texto não, é ou, Mateus 13, entendi. 27. Diz assim: ó, eu ele virá explicar rapidinho? Reunirá. Aos seus escolhidos dos quatro ventos, da extremidade da terra até o céu. Ok, vamos lá, Atila, por favor, querido. Bom, agora eu vou responder, pois tu vai me deixar falar um pouquinho. Eu citei o texto de Deuteronômio, capítulo 30, versos 3 e 4, para mostrar que a extremidade dos céus ali não tem a ver que é para onde eles serão levados. E eu não citei o verso 27 do capítulo 13 de Marcos. Eu citei o verso 20 do capítulo 13 para mostrar que aqueles eleitos ou escolhidos. Não são a igreja. É, isso é, é uma o diferença, seu é. povo eleito que ele escolheu. Eu citei o texto de. A página 324 de Johannes Snow, de, de Johann de Eugênio Naida, e a gramática que ele citou. Vamos a Bíblia, pastor. O seu Bíblia. povo. Está oh, na Bíblia, pastor, é tradução. É está é? tá na Bíblia? Poxa, mas é tradução. Ele está usando um argumento. Tradução, pastor argumento, pastor. Vamos lá. Argumento. Vai pro texto, que é melhor. O texto está aqui mostrei que aqueles escolhidos não são a igreja e que ali não tem arrebatamento, que o senhor não conseguiu mostrar que tem arrebatamento ali, não tem aí o senhor falou sobre o verbo ajuntar eu só falei ler até o 27, tá lá o arrebatamento o senhor falou de Marcos 13, eu citei Mateus 24 não, o texto que o senhor citou de Mar... Marcos 13 20, o senhor acabou de falar agora eu, Cê, posso eu, eu citei o 20 eu, eu falei, você assim, é só lê vi... até, o... até o, 23, o 27, tá lá o arrebatamento não tá pastor Onde você achou o arrebatamento ali? Dos, da extremidade da terra até chegar no céu. E é exatamente o que eu expliquei. Ali não tem nada a ver com levar para o céu. Ali é uma referência que é onde estiver um eleito ali, que no caso são os judeus, onde eles estão, na terra. Quem vai arrebatar a igreja não será anjo. Será o Espírito Santo que vai nos transformar e levar. Ali não é igreja, pastor. Ali o contexto é judaico. O que sobra, que eu disse para os irmãos, o que sobra para os senhores é tentar confundir, pela ausência da igreja, Durante a tribulação, pela ausência de textos que provam a igreja na tribulação, os senhores vão querer mostrar que a igreja é aqueles eleitos. O contexto não é. A mente que o guarda sábado, o senhor mora na sinagoga. O contexto é lá. judeu. Não, deixa só continuar, pastor. Rapidinho, eu, só, eu vou passar a palavra para o senhor e deixa eu só falar tranquilo. Um minuto. Um minuto, pode, pode ser? Vamos lá. Tá. O que resta é isso daí, pessoal. É claro. Aquele contexto de Mateus 24, 31 não tem nada a ver com o arrebatamento da igreja. Eu não citei de Deuteronômio 30, verso 3 e 4 como se fosse correr. Ele acabou se tropeçando dizendo que ali no cativo de Babilônia que eles foram para todas as nações. Não foi. Ali é claro uma referência que eles serão ajuntados. Ali é profeticamente falando sobre a tribulação que os judeus irão passar, pastor. Aí a minha pergunta fica, é senhor mostrar pra gente, sobre a iminência da vinda de Jesus... E mostrar para minha igreja dentro da tribulação. E eu gostaria, depois, se eu tivesse um tempo, hum. responder perguntas que os pastor César conseguiu responder. De Apocalipse capítulo 7, que eu ele é que era pra ele. Pra pra mim. Você, pra você, porque você falou assim: queria que você falasse sobre a iminência. O que, que você chama I, de eminência? Iminência. Tá, o que, que você chama de eminência? Bom, o senhor sabe muito bem a definição. Um evento que pode acontecer a qualquer momento, sem se mais prévios. Isso não é eminência. Não é, não? Não. Então me explica o que é a iminência e me mostra então, dentro vamos. da Bíblia. Vamos lá, vamos lá. Primeiro, você ah, é, é, vai responder então que a é iminência e vai mostrar a igreja... Eu vou responder para a tudo que você precisar. Tudo que você também. precisar. Então, não, só não, me não, deixar não, falar. Não tem problema. Tudo. Não tem problema. Vamos lá. Então primeiro, é, o fato de que o cativeiro babilônico que não não tem absolutamente nada a ver, nada a ver, é, com a, o assunto aqui escatológico dizer que a, os, os os judeus foram espalhados por todas as nações. É, bom, é, é relativamente fácil entender isso. É só, é só pegar lá o próprio Deuteronômio, capítulo é, 26, capítulo 28, vai falar sobre a, a queda do Império. Enfim, nem até a ver o assunto, mas vamos lá. E que essas pessoas, depois da rebeldia, seriam espalhadas por todas as nações. Jeremias falou sobre isso e tal. O que está que acontecendo ali, é essa hipérbole que dizendo até as extremidades do céu, é que vão para todas as nações, mas não tem a ver com o assunto. Isso, é, vamos para o assunto. Vamos lá. E emine, iminência. O que, que é iminência? Jesus Cristo, ele usa sempre a mulher que está grávida para dar à luz para falar sobre a sua volta. A mulher que está grávida para dar a luz, ela está esperando o filho. Ela está esperando o filho. Assim como a volta de Jesus, a igreja está aguardando a volta de Jesus. Não é? A surpresa é para o ímpio. A gente só não sabe o dia e a hora. É igual a mulher que está grávida. Antigamente não tinha parto marcado com o dia e hora. Uhum. Antigamente você está grávida. Você sabe que você está de nove meses. Está próximo de acontecer. Iminência, abre um dicionário. O senhor que citou já uns dois dicionários, então abre um dicionário de português, coloca a palavra iminência. O que está lá é o que eu acredito. Iminente. que está prestes a acontecer. Não é que vai pegar todo mundo de surpresa. Isso, com todo respeito, isso é falácia. Isso é pegar a língua portuguesa e jogar na lata do lixo. Pega a palavra iminência, dá um Google aí. Todo mundo que está ouvindo agora. Pega a palavra iminência no Google, o okay? que? Eu nunca fiz isso, mas se eu fizer agora, e iminência, o que é iminência? Que está prestes a acontecer. Eu creio que a volta de Jesus está prestes. Eu creio que a volta de Jesus está prestes a acontecer. Tem sinais? Ele deu, assim como a mulher grávida, tem como sinal as contrações, que Jesus chama de dores de parto. É a mesma coisa. Então, a igreja está aguardando a volta de Cristo. A igreja sabe que Jesus vai voltar. Não é uma surpresa para a igreja. Jesus vem como ladrão. Um dos textos que o senhor disse que eu não citei, está lá em Tessalonicenses, capítulo 5. Mas, para vós, ele não virá como ladrão. Então, a igreja está aguardando a volta, o retorno glorioso do Senhor Jesus Cristo. Agora, lá em Marcos, capítulo 13, versículo 27, meu irmão, Lá está escrito que ele vai juntar os escolhidos de uma até a outra extremidade do céu. O senhor, é que o senhor pediu para mostrar? Eu estou mostrando. É, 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 claro que não vai funcionar para o senhor. Mas fica aí a dica. E como os escolhidos para o senhor são os judeus, tá. Me mostra um versículo na Bíblia, no Novo Testamento, onde escolhido não é a igreja. Um Posso? Claro? Posso falar? Claro. Eu quero Bom, esse versículo. Em primeiro lugar, eu vou tratar sobre a iminência. O que é iminência? Concordo com o senhor, que pode acontecer em qualquer momento. Só que isso é um problema. Não qualquer... é com qualquer momento, é que está prestes a acontecer. Está prestes a acontecer. Isso. Certo? Isso. Só que isso é um problema para os senhores. Porque os senhores aguardam sinais e não há... Eu vou voltar a pergunta para o senhor. Me mostre um texto na Bíblia onde a igreja é ordenada a guardar os sinais, a, a observar os sinais. Um texto. Segundo lugar, o senhor disse em 1 Tessalonicenses capítulo 5, verso 2, que ele virá como ladrão para que estão em trevas. É isso que eu estou pregando até aqui. A volta de Cristo no arrebatamento será secreta para os ímpios, não para a igreja. A igreja guarda. aguarda. Eu mostrei para o senhor, Cristo ressuscitou, ninguém viu. Ele apareceu para a igreja, os discípulos, nos passos de 40 dias. O mundo não participou. No cenáculo, o mundo não participou. Acendeu ao céu só os discípulos que viram, claramente. Então, eu mas dizer, mostra o texto, deixa eu então, o é secreto. Pastor. Deixa eu tratar sobre a iminência. Vou mostrar para o senhor. O senhor disse que eu estou assassinando português, entre aspas. Nós temos textos. Não dá para a gente trabalhar ele, certo? 1 Coríntios capítulo 1, verso 7, iminência. Coríntios capítulo 16, verso 22. Vamos lá, apresenta o texto, a gente tem tempo. Filipenses 17. Um, 1 Coríntios, o que? Você 1, falou? 7. 1, 7. Vamos ler. lá, vamos lá. Tem a iminência lá? Tá. Vamos lá. Um momento só. A igreja primitiva, pastor, ela vivia a luz. 1 Coríntios 1, 7. A igreja primitiva vivia a luz da crença do iminente retorno de Cristo. Vou ler o texto que o senhor citou, de maneira que não vos falte nenhum dom, aguardando problema, a vossa revelação. deixa eu argumentar. depois a gente. Não, porque assim, pastor, quando o senhor cita vários textos e depois o senhor quer lacrar falando assim, ó. Ah, o senhor, eu, eu, eu... Não, mas o texto fala disso? Os textos que o senhor está falando, um atrás do outro, ele está falando disso? Porque Os textos o senhor, que citar, Tem vários. Cita eu, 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 eu um e a gente analisa um. um. Depois cita outro e vê seguinte. O, o senhor Vamos. não fez isso. O senhor não deixou analisar nenhum texto que o senhor citou, quando você estava falando. O problema que o senhor fala, aí o senhor não me deixa falar. Aí a gente fica argumentando e a gente fica perdido no argumento. Não é, pastor? Eu tenho que falar. Então, Entendeu? mas quando o senhor cita o texto... Todo o texto que, tem que eu citar, em consonância se o senhor falar assim, tá errado, o senhor me interpola, só me corrige depois. Então, o então, 1.7. Assim. Entendeu? A igreja primitiva vivia a luz da crença na iminência. O senhor disse que o assassino português, né? Vou partir agora do argumento da iminência, que é um problema sério. Por isso que o senhor tá tentando me interromper. Porque é um problema sério pro pós-tribulacionismo a iminência, pastor. A iminência. Não precisa de nenhum sinal de acontecer. E no pensamento pós-trasonista é precedido de um montão de sinais. Por quê? Porque o senhor tá confundindo a segunda vinda dele em glória com o um arrebatamento para a igreja. Olha, por exemplo, olha como é que ele é assassinado também, ó. Clemente de Roma diz o seguinte: Vocês vêm como em pouco tempo. Eu vou citar o, os nomes pra gente ganhar tempo. Clemente de Roma cria na eminência, certo? Onde? Posso ler? Então, olhe por favor. Tá bom. Vocês veem como em pouco tempo o fruto das árvores chega à maturidade. Verdadeiramente logo e de repente sua vontade será cumprida assim como testemunham as escrituras dizendo, certamente venho sem demora e não tardarei. E, abre aspas novamente, de repente virá o seu templo o Senhor a quem vos buscais. Quem diz isso aqui é Alex Robert e James Donald em The... Senhor? Clemente Roma também, citado por... Eu quero a citação de Clemente, é que eu estou. qual que é? Citação de Clemente. Quem cita isso aqui, eu fiz um pude aqui, eu citaço, citado por Alexander Roberts e James Donald em The Antinicene Factor, Os Pais Antiniceno, em inglês, Sim. na página de número 11 do livro dele. Um, John Silver, The Lord Return, Retorno do Senhor, na página 59, diz sobre Clemente. Se fizermos o que é justo perante os olhos de Deus, entraremos no seu reino, receberemos as promessas que o olho algum jamais viu, ou ouvido ouviu, ou jamais entrou no coração de, de homem. Logo, esperaremos a cada hora o reino de Deus. Esperaremos a cada hora o reino de Deus. Esperaremos a cada hora o reino de Deus em amor e justiça, porque não sabemos o dia em é que o Senhor Concordo. aparecerá. Claro. O dia daqui, é citado pelo mesmo Robert Donald, no texto que eu citei. 382 a página Vigiai por amor as vossas vidas, não se apague as vossas lâmpadas, nem estejam descingidos os vossos lombos, mas estejais prontos, pois não sabeis a hora em que o senhor virá. Cipriano também cria na iminência, citado por, por Silver, e na página 67. Lutero cria na iminência, Calvino cria na iminência. Eu creio na iminência, todo mundo cria na iminência. Agora, olha só o que o que Latimer vai dizer. Só para concluir, o senhor pode falar. Então, mas é, é, é assim, pastor. É, não... Eu, eu não estou entendendo. Por que o senhor está falando da iminência? Pastor. Todo crente crê que a volta de Cristo é iminente. A diferença é que, para vocês, há um assassinato do português, porque, na cabeça só do pré-tribulacionista, iminente significa de surpresa. E qualquer dicionário, meu Deus do céu. Qualquer dicionário. Mas pega, como ladrão, pastor pega o dicionário. Pega o dicionário. Então pega o dicionário ó, e verifique o que significa iminente. O Pentem, que tiver no dicionário é isso. Penta também assassinava o dicionário, porque ele diz o seguinte: a doutrina da iminência impede a participação da igreja em qualquer parte da 70 semana. Na então, página mas dos não diz nada, do seu livro assim, Essas ó, citações que eu citei aqui. Pentecostes. Evidenciam que a exortação à vigilância dirigida à igreja tornou-se a esperança da igreja primitiva. E que eles viviam à luz do retorno iminente. O testemunho das escrituras é e a é da mesmo. É igreja Claro que iminente. Não pode ser iminente. É claro então, que iminente. Um... Só, só que a diferença é que vocês acham. O pré você acha assim, ó. O pós, ele não crê que Jesus vai voltar. O pós, não. ele Eu... não crê que, que a volta de Cristo é iminente. Mas quem é que diz isso? Por que, isso que vocês é falam isso? Eu só acho que então, é um é espantalho. Então, Eu só por acho exemplo. Que é o ó, Vocês crerem. E sabendo o que é iminência, então, tá que não o há... que define iminência? Ó, oh, vou definir em alto e bom som uhum. os O que, que é iminência? Que pode vir a qualquer momento. Não é iminência. Como que não é, pastor? Então, você fez o que eu falei? Coloca no dicionário. Eu não estou com a minha internet aqui, como o senhor está na do senhor. Ah, não. A, a, a rádio podia ter te fornecido, mas Sim. tudo bem. É, eu posso colocar aqui no Google: olha lá, iminência. Qualidade ou condição ou característica de algo que está próximo a acontecer? Está próximo a acontecer. Então, certo? tá próximo a acontecer não significa a qualquer hora. <laughs> Entendeu? Então, iminente. Então, todas cita... essas citações que eu fiz aqui, inclusive Pentecoste, é, sobre iminência está é, pro... tá próximo a acontecer, tá. conforme o apóstolo Pedro disse. Então explica sobre o ladrão que vai vir secreto. Vamos lá, Tessalonicenses 5,2. Vamos lá. Primeiro Tessalonicenses 5.2. Se ler o texto. precisa de algum sinal. Primeiro texto 5.2. Vamos lá. O texto diz assim: Não há necessidade que eu vos. É, não, dois, né? Pois vós mesmos estáis bem inteirados com precisão de que o dia do Senhor vem como ladrão na noite. Sim. Quando andarem dizendo paz e segurança, ele sobreviverá de repente em destruição. Quatro. Mas vocês, irmãos, não estão em trevas para que o dia do Senhor, como ladrão, vos apanhe de surpresa. Não é surpresa para a igreja. E o que é que eu estou pregando até agora? Que é secreto para quem? Eu não sei para quem que sou... que que você está falando. Sabe. O senhor acabou de me ajudar. O senhor está dizendo que é secreto. O senhor está dizendo que é o arrebatamento é secreto. Então, vamos lá. Para o mundo. O, o, o senhor textos, já percebeu pastor. que cada texto que o senhor cita, cada texto que o senhor cita, a volta de Jesus, não é secreto. Por exemplo, pega um texto. Pastor, seja, seja correto com o texto. Por favor, claro. Não com as palavras. Leia o texto novamente. Mas vós, irmãos, não estáis em trevas... O verso anterior. Quando andarem dizendo paz verso e segurança. Dois, verso 2. Então o dois antes. Vós mesmos estais inteirados com precisão de que o dia do Senhor vem como ladrão na noite. Perfeito. Aí o o significado da palavra ladrão na noite ali? Bom, eu já citei. Eu vou citar para você. A, a senhor. palavra ladrão é aquele que vem para roubar. Subitamente, secretamente. Existem duas palavras no Novo Testamento grego traduzidas como ladrão. Lestes Ecleptes. Essa aí é ecleptes. Lestes é aquele que vem com o prêmio de forças. Esse daí é secretamente. A o só acha que é, Johannes Law, Naida, está errado e o Strong está errado. Vamos lá. Explica aí para nós. Bom, agora, agora. Perfeito. A palavra ladrão, ela aparece duas ou três vezes no discurso de Jesus falando sobre a sua volta. Uma delas é essa que o senhor está citando. Outra delas é primeiro de Pedro. Em todas as dois eventos, em todos os dois eventos, os salvos estão lá. Os salvos estão lá e não é surpresa para eles. Então, o que eu estou falando é que a volta de Jesus acontecerá numa única etapa. Essa etapa, ela é pública, ela é pública. Por que, que ele está dizendo que vem como ladrão? Porque eles não estavam esperando. Você não está esperando um ladrão. Se o ladrão entrar na sua casa, você pode acordar ou não. Se você acordar, você vai ver o ladrão. No caso aqui, Jesus Cristo vai vir como ladrão. Ou seja, o mundo não está esperando e a igreja está guardando. Por isso que ele vem como ladrão para o mundo. Porque o verso 4 diz assim: Mas vocês, os salvos, não estão em trevas para que esse ele dia vem como ladrão. ladrão para quem? Para os ímpios. E o que, que eu estou dizendo para o ele... nesse debate? Você está dizendo que ele vem secretamente para o mundo. Então, mas não para é secreto. Mundo. ele só... Vir como ladrão e então, vir só, secretamente. Só tá dizendo que. que são que é, coisas que não estanques. É não, eu estou dizendo assim: para a igreja, Jesus não vem como ladrão. Então tá, explica o texto Isso e eu vou nós concordamos, depois. certo? Sim. Ok. Jesus vem como ladrão para a igreja? Sim. Está no texto, pastor. Para a igreja? Então vamos lá, ver o verso 4. Nas vós, é, não. irmão... Calma aí, calma Então vamos lá, vamos até onde nós concordamos. Então nós concordamos que Jesus não vem como ladrão para a igreja, certo? Para a igreja, não. Ok. Certo? Sim, é aqui, até aqui? Uhum. Então nisso concordamos. Agora o que resta é falar no momento que ele vem como ladrão. Bom, Jesus vem como ladrão aqui em Tessalonicenses capítulo 5, em Pedro capítulo 3. Pedro capítulo 3, se esse texto é difícil entender, diz assim: Virá, entretanto, como ladrão o dia do Senhor, no qual os céus passarão com estrepitoso estrondo, ninguém vai ver? Os elementos disfarão abrasados. Ninguém vai ver, a terra e as obras serão atingidas, sacudidas. Ninguém vai ver? Agora eu posso explicar. Viz... Pode, só... Vou só terminar o versículo. falei o versículo. Viz que todas as coisas vão de ser assim desfeitas, vai destruir tudo. Ninguém vai ver. Vocês precisam viver em santo procedimento e piedade. A igreja está lá guardando. Perfeito. Agora posso explicar? Claro. O dia do Senhor, de Tessalonicenses 5,2, requer o um arrebatamento para a igreja, certo? E o mundo será pego de surpresa. Se o senhor disseram, então, o senhor acabou de dizer. Para o mundo será secreto aquele dia, correto, pastor? Para o mundo. Será secreto. Não, não. não a disse isso. Será como ladrão o porque ladrão... eles não estão aguardando. E o ladrão aí o que Public... é, Secreto. Não, então. O é que o senhor está dizendo, secreto? O que não, que... Eu, eu não estou dizendo, é a é, definição então, do termo, Então, o pastor. secreto ali é, é que eles não estão aguardando. É de surpresa. <risos> <risos> no, secreto e surpresa são coisas diferentes. Tá. Ó, eu, é essa vou, a diferença. Vou, vamos para o português, então. Só estava tá correndo de explicar o texto do Cléptes no grego. Não tô, não, pastor. Então explique para mim no grego o que significa kleptes. Ladrão. Ladrão, é. Eu vou definir novamente para o senhor. Não, ladrão. Kleptes Dois é ladrão. Chamários. De acordo com Lou na página 157, o homem que é kleptes, apossar se de forma secreta e sem permissão da propriedade de outra pessoa. Forma secreta. Strong diz o seguinte: o homem que é kleptos rouba secretamente. Tá aí, pastor, pro mundo. Agora, se o senhor concordar com esse termo que tá, na Bíblia, o senhor vai ter que virar uma cambalhota hermenêutica para explicar Apocalipse 1.7, que todo mundo vai ver. Pedro, Não, mas é isso que eu tô agora defendendo. O dia Bom, do todo senhor. mundo vai ver mesmo. Agora vou explicar o dia do Senhor de Pedro. Só lembrando que o senhor disse que Olha, dia do nós Senhor precisamos. O senhor disse que dia do Senhor é o arrebatamento. Abrange tá? aqui. A Atila, debate, com todo respeito, deixa eu intervir aqui Pode falar. O debate está a altíssimo nível Parabéns pastor César, parabéns Átila Nós vamos fazer um breve break, é isso produção? Não? Então vamos lá, nós vamos com as considerações finais Como eu comecei, não é? Com o pastor Átila eu quero o Pastor César. Fazer, você fez uma pergunta que eu apertar e não fez para ele, né? Mas tá tudo bem. É, além dele não, não mas... responder as perguntas é, dos eventos depois calma. do arrebatamento. Eu, vocês sempre me pegam aqui. Eu, procuro, eu não falei nada nesse debate aqui. Nada, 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 nada. E eu queria muito responder ah, pergunta que o Pastor César não conseguiu responder. Vamos marcar outros debates aqui. Parabéns, Pastor César. Parabéns, Pastor Atila. Parabéns a essa nobre audiência da Rádio Musical. Infelizmente, né? Nós temos que terminar o debate. E como eu comecei com o Pastor Atila, Pastor César, por favor, querido. O senhor tem quatro minutos aí para fazer as suas considerações finais, tá bom? Obrigado é, eu, pelo carinho. Obrigado, Pastor Marcelo, Pastor Átila. É, eu quero é, falar aos irmãos que é sempre cheio de sentimentos, né? Falar sobre a volta de Jesus. Nós né? estamos falando de um, de um tema que não é essencial para a salvação. E eu acho que vale a pena. A empatia de ver os textos, analisar com calma cada versículo bíblico. É, eu acho que está muito claro nas Escrituras que a vinda de Jesus Cristo é um evento único, aguardado por toda a igreja. É, esse evento único, é, todo olho verá. É, posso citar aqui, por exemplo, Malaquias, capítulo 4, que fala sobre o dia do Senhor. Malaquias capítulo 4, é, acho que é capítulo 4 é. é. Pois eis que vem o dia arde como fornalho, soberbos, que cometem perversidade serão como restolho, o dia que vem os abrazará, Mas para vocês, os que temem meu nome, nascerá o sol da justiça, trazendo salvação debaixo das suas asas. Então, nesse mesmo dia, tem salvos e perdidos aí no meio, e Jesus, para uns é desgraça, para outros não. Quero deixar claro que eu, como pós-tribulacionista, creio na doutrina da iminência, desde que sejam respeitadas as definições da palavra iminência. Iminência e surpresa não significa mesmo, não são sinônimos. Iminência, pega lá, coloca iminência, coloca de sinônimo. Pega, vê se tem alguma coisa a ver como secreto, como surpresa por algum motivo, os irmãos pré-tribulacionistas entendem que a vinda de Jesus ser iminente, ou seja, que está prestes a acontecer, significa de surpresa, significa que pode ser que no momento que ninguém está esperando, tal. Então isso é redefinir a palavra. Não não faz parte do da nossa da nosso do nosso trabalho aqui, redefinir as, as, as palavras e Mateus capítulo, 29, capítulo 24, verso 29, Jesus diz que depois da tribulação ele volta. Marcos capítulo 13, versículo de 20 a 27, Jesus Cristo diz que depois da tribulação ele volta. É, Tessalonicenses 4,16 16, é, vai aparecer no céu sinal do Filho do Homem. É, esse é Mateus 24. É, Mateu, é, Tessalonicenses 4, 16, é, o mesmo Senhor descerá do céu com alarido alarido, pessoal com voz de arcanjo, ao som. Da trombeta de Deus, Mateus capítulo 24. Uh, assim como o relâmpago sai do Ocidente e se mostra, sai do Oriente e se mostra no Ocidente, assim será a vinda do filho do homem. O, o fato de vir como ladrão, Jesus diz lá em Mateus capítulo 24, é que eles não estavam preparados, eles não, não estavam aguardando. Você não aguarda um ladrão, mas quando o ladrão chega, se você está lá dentro, você percebe, só se você não estiver em casa. Quando Jesus voltar, é como ladrão, porque eles não estão esperando, enquanto a igreja está aguardando. Em Mateus capítulo 24, Jesus iguala a sua vinda ao dilúvio. Então, o dilúvio é secreto? Estou morrendo afogado, mas não estou vendo a água. Não, não é secreto. É só que eles não estavam esperando. Quando começou o dilúvio, eles perceberam. Naquele momento deixou de ser secreto. Então, quando a Bíblia fala sobre a vinda repentina de Jesus, é porque ninguém o estava aguardando. Mas a igreja. Não é, não vem como ladrão, eu acho que nisso nós concordamos. A igreja não espera Jesus como ladrão, a igreja espera Jesus como um noivo para que o casamento aconteça. Então, fica aí essas. Né? Eu agradeço sempre essa oportunidade, porque às vezes as pessoas falam: ah, o, pré, o pós não acredita em é mim Não, acreditamos, que, acreditamos que a volta de Jesus é, está próxima. Porque é isso que significa iminência. Agradeço quem quiser me seguir nas redes sociais, é César Cavalcante, em qualquer uma das redes sociais, só que o meu nome começa com S. Sigam lá, obrigado. pessoal, César Cavalcante, reitor da Faculdade Teológica Betesda, apresentador desse debate e também do Crescendo na Fé. Obrigado, pastor César, pelo carinho. Amém. Pastor Átila, obrigado por estar aqui na musical. O senhor aí tem quatro minutos para suas considerações finais. Perfeito. Parabéns pelo debate alto nível. Primeiramente, eu gostaria de agradecer aqui ao pastor Marcelo, ao Pastor César, a todos os demais irmãos aqui. Né? Foi um debate bem caloroso, né? É, mas assim. Quero tornar a dizer que eu continuo sendo fanzasto do pastor César, tem essa veemência aí que nós defendemos. Agora, considerando aqui nas coisas que ele disse, obviamente, Jesus disse em Mato 24, que virá depois de tribulação, Marcos 13, Lucas 21, Zacarias capítulo 14. Todos esses textos são hum. pós-tribulacionais. Ele só não conseguiu me mostrar nesses textos o arrebatamento, a transformação dos santos, ele ficou tentando provar o arrebatamento, não concordei. A transformação dos santos, certo? Ele não conseguiu me mostrar a igreja na tribulação e ele citou o seguinte: dilúvio. É verdade, não foi público, mas o texto diz em Lucas: até que Noé entrou na arca e não perceberam. Mostrando claramente. Ele disse que quando o ladrão vem, a gente consegue ver se nós estivermos acordados, certo? O texto diz ali cleptes é secreto, ladrão vem secreto, ok? Jesus ressuscitou, pessoal, e ninguém viu. S Apareceu por discípulos, eles não perceberam, só os discípulos, o mundo não participou. S Acendeu ao céu, só os discípulos participaram, e Cristo prometeu levar a igreja, certo? Ali também tem a doutrina da iminência, ele disse que eu redefini a doutrina da iminência. Vários teólogos, eu poderia abrir novamente o notebook citar o nome de todos eles... Vários teólogos definem iminência como algo que pode vir a qualquer momento e que não precisa de sinais para acontecer. A segunda vinda de glória está repleta de sinais. O arrebatamento não precisa de sinais. Não há um texto bíblico, amados ouvintes, que manda a igreja aguardar a vinda de Cristo. Sobre as duas fases da segunda vinda, o fato de termos textos que mostra Cristo vindo com os santos depois da grande tribulação. É bíblico nós reconhecermos duas fases da segunda vinda. Na primeira ele vem para a igreja, na segunda ele vem com a igreja. Na primeira ele pisa nas nuvens, na segunda ele coloca os pés no Monte das Oliveiras e o monte se abre de um lado para o outro. Em Apocalipse capítulo 6 ao 18, não tem igreja não aparece a palavra igreja. Em Apocalipse capítulo 19, inclusive o pastor César não mostrou pra gente a pergunta que eu fiz, os eventos que vai suceder depois do arrebatamento. As bodas do Cordeiro, o tribunal de Cristo precisa acontecer e Cristo vai apresentar a igreja a si mesmo, de acordo com Efésios capítulo 5, verso 27. Esses eventos mostram que o arrebatamento acontece. Sobre a definição do dia do Senhor, eu disse que abrange o arrebatamento. Para ele vir como ladrão, ele tem que arrebatar a igreja e o dia do Senhor começa, que é todo o período da grande tribulação. O texto de Pedro, que ele citou, está fazendo uma referência ao dia do Senhor. E eu não sou louco de dizer o contrário. É óbvio isso na Bíblia. Mas ali está tratando para a igreja esperar a manifestação de Cristo. Porém, para ela será secreto. Os ímpios vão ver, todo olho verá. É um anacronismo, no meu ponto de vista, e vários pré acreditar na iminência de forma correta e acreditar apenas no pós-tribulacionismo. A doutrina da iminência é um problema sério para o pós-tribulacionismo. A ausência da igreja na grande tribulação, não há um texto bíblico. contra à partida, nós temos 1 Tessalonicenses, capítulo 1, verso 10, que diz, para guardarmos Cristo que nos guarda da ira vindoura. Capítulo 5, verso 9, de Tessalonicenses, diz que nós não fomos destinados para a ira. Apocalipse, capítulo 3, verso 10, que ele vai nos guardar da hora da tribulação. ok Então mostra claramente que é bíblico nós distinguirmos a primeira fase da segunda vinda da segunda vinda em glória eu concluo agradeço mais uma vez e que Deus possa continuar abençoando foi um imenso privilégio estar sim. aqui com o Senhor glória a Deus Odoni temos aí o resultado final da enquete vamos aí mostrar aí para essa nobre audiência essa audiência selecionada olha aí a volta de Jesus é secreta para é, sim 43 né aumentou bastante aí o nível e não 57% mas isso quem ganha é você tá bom pessoal que Deus abençoe não deixe de nos seguir Marcelo Hebraísta no Instagram não é César Cavalcante e qual que é o seu Instagram pastor PR Atila Ribeiro OFC P... PR Atila Ribeiro Oficial. O homem é chique demais, eu sou suboficial. <laughs> Deus abençoe a todos, daqui a pouquinho o velho e bom Crescendo na Fé, na direção do pastor César Cavalcante, às 14 horas. Deus abençoe, um grande abraço, Shalom Alehem, paz seja convosco. Você ouviu Debates na Musical FM. Dentro de alguns minutos, este programa estará disponível no seu aplicativo de podcast. Basta digitar Debates Musical FM e ouvir a qualquer momento, quantas vezes quiser. Disponível para Spotify, Deezer e outros tocadores da Apple e Android. Musical FM.